Puta que Bom, na pariu. última sessão vocês Ó, entraram na depois caverna nessa. dos ratos e vocês já fizeram uma limpa ainda, até que o Pokédex que eu tinha separado, vocês limparam. Para caso eu precise Pokédex. reaproveitar algum modelo depois, eu só pego da linha mais fácil. E vocês tinham acabado aí, vocês tinham acabado de começar a. Vocês tinham acabado de derrotar mais um grupo aí que tinha um profeta, né? Um mago entre os ratos. Uma coisa nobre pra vocês, sem saber que usava magia. E vocês acabaram aí no meio do caminho. Após passar um pouquinho de sufoco. E agora pra onde a gente vai? Correndo a risada do Coringa aqui. E o Alwyn voltou a aparecer o nome de personagem, de jogador em cima do personagem dele, que ele tá logado agora. Ele tá logado. Eu Pula. aqui. Era a IA que tá Você bom aqui. rematou os seus bons danos. A IA jogou melhor que eu, pelo menos? Sim. Ah, então. Tá bom. Não, porque o Matheus esqueceu bons de dano toda hora. Não vamos. Não, tava tudo certo, É, não bônus. esquece, se Tava você usando tiver todo o bônus. deixado o macro do bonde dando, tira aí, Não tinha Matheus. deixado. Tá. Tava Ele fazendo tá normal. rolando, não. Então tá bom. Eu É acho que é isso. bom. Vocês têm um caminho aí agora pra voltar pra onde vocês vieram. E um caminho pra baixo aí. Desse caminho pra baixo, eu nem vou pedir teste de percepção, porque não é uma coisa que é muito difícil de escutar. Vocês conseguem escutar barulhos de coisas sendo mastigadas. De mordidas tanto fortes quanto pequenininhas. Dá pra vocês ouvir de longe, assim, ecoando na caverna. Rápidas, tipo, Tem se elas mordidas abrem. rápidas, tem mordidas mais espaçadas. Meu Deus. Vocês querem muito voltar para cavernas de novo? É o que tem, né? Na verdade, é o jeito, né? A gente vai ter que eliminar esses bichos de um É. jeito. Isso tá atrasando inevitável. Cara O andou problema 10 é se a metros tá gente. com trauma, que isso? Então. Não, não é que eu tô com trauma, é que na verdade eu cansei de tanta caverna, mas só bora. O que tem pra baixo, então a gente tá escutando tipo uns barulhos sendo comido e tudo mais. Eu já É, escutei esses alguma coisa. barulhos, Zeng. Oi? Eu já escutei esses barulhos. Faz um sobrevivência aí. Habilidades de mato. Vamos lá. Primeira rolagem do dia, bora. Ó, caralho. Eu sou Crítica. Cartora que Cartou. puxa seu Ele faz tudo monóculo. isso com dá Pega risada. aquele aparelho auditivo que é tipo um cone de alumínio. Põe esse no corredor. Ele é claramente barulho de cachorros e ratos mordendo alguma coisa. Eu olho assim pra eles e falo: É, isso me parece cachorro e rato. Vai ser legal. Daí eu, tipo, não. Vocês querem vir pra cá? Cara, o que tá acontecendo com vocês, sério? Eu não sei, depois que eu. Depois que aquele rato. Aquele rato tacou o negócio. Jogou o negócio, eu tô assim. E tô um pouco fatigado. Ô Leandro, a gente sabe sobre essa doença, essa febre do riso? Agora que a Cara, gente tá vendo esse vocês negócio, podem fazer um vai rolar alguma conhecimento coisa? aí, né? É uma doença que existe. Então talvez vocês já tenham visto alguém pegar ela. Cura seria mais apropriado, mas só tenho conhecimento. 18. Eu rolo aqui. Conhecimento. Conhece 30. meu. Cara, conhecimento, eu consigo saber alguma coisa sobre cura, alguma coisa nesse sentido? Tipo, é tratamento, pelo menos, pra isso? Calma aí, que falta só o Alwyn fazer. Beleza, tá, todos vocês já ouviram falar dessa doença chamada febre do riso. Não é muito comum, no entanto, as pessoas pegarem ela assim, do nada, andando por aí. É uma coisa realmente de magia, não é um bicho que solta essa doença assim, você e você adquire ela do nada. Então é uma coisa assim, muito nichada de você pegar, e o cartão foi um sorteado aí. Em questão de tratamento, que vocês já leram aí por aí, ou conhecem mundo afora de conversas, de taverna, viagens e afins, é que vocês sabem que tem o jeito mais fácil, que é a magia purificação, que vai limpar literalmente tudo que tá de ruim da pessoa. Tem certas poções também que tem essa essência dessa magia, que resolveriam. Ou alguns descansos longos aí também ajudariam nesse caso. Já que não é uma doença Caramba. tão séria, e no, nesse estágio inicial que ele tá agora, ele realmente só vai sentir essa vontade incontrolável da risada do nada. No Cara, caso, sem primeiro. repouso completo, né? Vou fazer nada o dia inteiro, deitado, comendo. É, vou ficar de soninho. É, então.
Enquanto... Bom... Só pra eu me encontrar aqui no... Essa caverna é na pirâmide lá da ilha? É, ou... aquela ilha que tem a pirâmide. Mas é na pirâmide ilha. Ou é aquela caverna antes que a gente matou os... Eles foram pra caverna dos ratos, não pra da pirâmide. Ah, tá. Beleza. Resumindo, aquela pirâmide era tipo um comunicador gigante. Aparentemente destruiu. Era uma caverna. Então, e a gente não tá naquela caverna que você viu. Nós estamos na caverna dos ratos pra baixo. Mais é pra baixo. Da caverna. Passou a ponte lá, não foi? E pra baixo, na verdade. A gente foi até o... A gente foi até a cachoeira, não tinha nada lá, voltamos. Uhum. E do lado de cá tem aquela caverna inicial, né? Uhum. E do lado de baixo, assim, da ilha, tinha uma casa que tinha essa caverna, que a entrada é aqui, atrás da casa. Beleza. Só pra... Eu chego perto do Cartura que eu falo assim, sobre o que você tá passando. Sobre o que você tá estranho? Sobre essas coisas que você tá passando. Tem um tratamento, só que não vai dar pra fazer agora. Precisa de repouso no momento. Tem um tratamento, mas não pode fazer agora. Você vai ficar bem. Cara, quando eu tô dando risada, tipo, a minha cara, eu imagino, seja uma cara meio que de desespero, que é incontrolável o bagulho. Sim, e, tipo, a risada eu do Coringa. Pra baixo, assim, e falo, cara, o que tá acontecendo? Eu olho pros lados, Zang, eu começo a bater alguma coisa assim no meu... No tipo, bolso, procurar alguma coisa. Tô procurando algo ali. Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Beleza. Quer amarrar a boca? Eu tenho corda. Daí, enquanto eu tô dando risada, eu faço 5 a cabeça. E eu não consigo controlar, né, obviamente. Mas eu faço 5. Calisto, faz um teste de percepção aí. Calypso! Tô abrindo, minutinho. Aí chega alguém falando, vem cá, meu bem, qual é que é a música? O que pensa que... Calisto, você já tá há um tempo aqui também, né, explorando essa região, né, pra você... você já tá acostumado com o barulho dessas criaturas, você também foi emboscado lá fora antes de você entrar nessa caverna aqui. E você tá ouvindo um barulho que não é muito comum dessa caverna aqui do que você esperava. Tem alguém dando risada, e é uma risada meio bestial, assim. Parece uma espécie de criatura, mas não é os ratos, velho. Ok, eu vou me aproximando e andando um pouco até... O que seria? Ok, o resto da galera aí vai fazer o quê? Cara, eu tô tentando amarrar minha boca com o bagulho da corda que o Kirei me deu. Eu vou só falar com o pessoal, falar, gente, bom, tem cachorros rasos, a gente já enfrentou bastante bicho. Vocês acham que é melhor a gente entrar lá de alguma forma um pouco mais sorrateira ou só bora lá? Ah, se você quiser, eu posso dar uma olhada ali primeiro. Vou dar uma... É uma coisa, a gente pode sabotar esses trilhos primeiro, porque eu não quero ser atropelado, não. Né? Alguém tem como me entortar com... Tem como o quê? Tem algum entortar, quem tá sabotando. Hã? Precisa destruir os trilhos. Tá falando muito, Everett. Entortar os trilhos. Ah, entortar os trilhos? Acho que eu consigo. Ô, Rizinho, me ajuda aqui. De preferência, aquela encruzilhada ali. Cara, eu vou atrás dele. Ô, Zang, amarrar a boca dá alguma... Adianta em alguma coisa? Você vai abafar o som. Eu acho que não vai ser tão legal amarrar. Eu vou falar, então. Quer dizer, eu tenho esse background. Vamos lá, ó. Aqui, eu, jogador, tem um negócio, aquele negócio do Tourette, entendeu? Que falam lá que, na verdade, são impulsos. E, na verdade, se a pessoa segura, é pior ainda. É uma parada meio agoniante, tá ligado? Pô, é pior ainda você segurar. Tipo, a pessoa ela tem um tique ali de bater palma, um tique de falar palavrão, qualquer coisa assim. Elas falam que, assim, é agoniante ficar segurando, entendeu? Agora, eu não sei se eu vou ter um background disso. Não, isso não é uma coisa que existe no RPG de mesa. Pois é. Não, mas... Não, não tô falando assim, do Tourette em si, mas alguma doença parecida, tipo, digamos que traduzir, tá ligado, pra isso? Eu não tenho, porque cara. Quem fala palavras estranhas do nada sem pensar é mago. Tenta mesmo. É mago, Calisto, você se aproxima a tempo ali de chegar nessa quina aqui atrás, onde você está aqui, e você vê pelo cantinho ali do...
do corredor, né? Que parece um grupo de aventureiros que entrou aqui também. Foi pro lado oposto com você. E a Jedi que tá vindo a risada. Tava um pouco abaixo de... Aventureiros, tudo bem? Cara, chegou a polícia, opa, cara. Chegou alguém aí. Com certeza esse cara é um paladino. Qual que é a aparência dele? Quer descrever aí, Calice, como é que você é? Cara, vocês veem uma pessoa alta, de longos cabelos azuis, com um cap tipo de militar branco, uma indumentária com esqueci o nome dessa roupa que se dá, que vai, pega nos ombros e vai até mais ou menos metade. Sobretudo? Hobbs. Ah, um sobretudo. E Ok. com uma calça que tem algumas placas de ferro, e ela tá com um machado bem grande de duas mãos. Eu vou, mano, eu vou meio que botar a mão assim no tridente, tá ligado? Assim, não vou ameaçar nada, meu. Opa, tudo bom? Aventureiro também? Como ela sabe que tinha aventureiro? Porque a gente Ah, acabou indo claro junto. que se você encontra um grupo de pessoas dentro de uma caverna, eles seriam aventureiros, não? Bandido, saqueador. Oxê. Se fossem bandidos, não estariam fazendo tanto barulho. Olha um colega de vocês. No caso, ele passou por algumas coisas aí. Bom. Ele tá doente, ele tá doente. Você está aqui procurando algo? Eu Eu vim ainda fazer estou uma meio missão e desconfiado. escutei algumas pessoas fazendo um pouco de barulho e depois rindo. E achando que talvez estivesse acontecendo algum problema. Na verdade, nosso amigo aqui, ele tá com um riso um pouco frouxo aí depois da nossa última batalha. Ah, Bom, isso. você chegou agora na caverna? É, estava do outro lado. É, estou procurando uma certa localidade, mas o que parece aqui só tem ratos. Bom, talvez possamos nos ajudar. O que que você tá procurando aqui? Estou procurando um local onde teriam mortos-vivos. Morto. Bom, eu vi alguns seres aí fora que, sinceramente, eu acho que eles preferiam estar mortos. Eles estavam quase mortos, sabe? Não sei se serve. Uns animais com partes mecânicas e. Não, é algo um pouco mais perigoso. Ah, ok. Você é o Mas necromante? bem, vocês estão precisando de alguma coisa? Bom, a gente na verdade tá meio que seguindo aqui. A gente tá explorando aqui, sabe? Porque a gente tá meio de passagem. E. Mas bom, se quiser. Enquanto ele tá falando, Zang, eu tiro a mordaça e falo: não, a gente não tá explorando, a gente tá procurando sobreviventes. É, sobreviventes aqui na região. Infelizmente, vocês não têm mais o que procurar, não tem mais sobrevivente. Tinha um Que cara agradável. que nós conhecíamos daqui que se chamava Adam. Você conhece ele? Infelizmente, não conheço ninguém daqui. Na verdade, nem sou daqui. O Adam era um alquimista, não sei, ele fazia poção. E a gente espera que ele esteja vivo ainda, só que nós vimos alguns rascos, na verdade, o Alwyn e o Boris viram alguns rastros trazendo para cá alguns corpos algum tempo atrás, então pode ser que tenha alguém que tenha sobrevivido aqui. Se vocês acharam corpos e rastros, são os animais que trouxeram para devorar, não? Por que que um ser humano traria corpos para cá, arrastando? Eu olho para cima com tipo um olhar faz sentido, tá ligado? A gente não viu muitos animais grandes A nessa pro... ilha. a pro... a propósito, eu vim aqui porque recebemos um pedido para resolver o problema que estava acontecendo aqui. Então, eu tenho quase certeza que se tivesse alguém aqui, ele já morreu ou talvez tenha sido corrompido. Mas que nem o Nalen disse, nós vimos um bicho que parecia, sei lá, ele tinha umas partes, um galogarto. Ele foi modificado. Ele tinha umas partes de ferro, ele acabou explodindo. Então alguém fez isso. Se não me engano, eu já encontrei alguns ratos aqui com um armamento que não é usual. Então, não suspeito nada que talvez tenha sido eles. Tem pedra verde próxima, Zé? Oi? Pedra verde, aquela pedra dimensional. Sim, tem Posso várias esquecer o aí. nome ainda.
O galo tinha isso. A cor das partes mecânicas dele que brilhavam, sim, lembrava muito essa cor aí. Ah, até os próprios motores que tem no, na plataforma que vocês tinham visto. Eu olho pra vocês e digo, a propósito, me chamo Calisto, este é Hermit, e eu aponto pra um jovem escudeiro do meu lado. Aí vocês veem uma figura tímida, assim, meio que com vergonha de se apresentar, dá tipo uma cena assim, com a mãozinha pra cima, assim, enquanto carrega uma bolsa que provavelmente deve ser os pertences da Calisto. Aham, uhum, ok. Bom, olá, eu sou Nalen. Eu sou Aulin. Me apresento, eu sou o Kirei Momoshiki, herdeiro da Guilda da Lua. Eu não sei porquê, Zé, mas quando ele começou a falar Momoshiki, eu achei engraçado, e daí eu meio que tô uma disfarçada. Por quê, pô? Tipo, eu aproveito amigo, você tá muito bem. Eu aproveito o bagulho da febre aí, e eu, tipo, interpretando aqui, Zang, toda vez que eu sinto que tá vindo aquela risada descontrolada, obviamente que é descontrolada, você não tem como seguir, né? Meio que evitar. Mas eu tento, tipo, morder. Eu vou ficar com essa corda meio que amarrada no pescoço, assim, quando tiver com ataque de riso, alguma coisa, eu realmente não puder fazer dar risada, eu vou colocar ela na boca e, tipo, morder, tá ligado? Ficar beleza. Mais amordaçado pra evitar fazer barulho, sei lá. Até a gente resolver esse pepino. Gente, quando vocês estão conversando, parece que tá vindo uma certa vibração nos trilhos aí. Eu me afasto. E essa botada? Me afasto e puxo. Não, então. O cara chegou aí. Me afasto também. É. Lagarto, tenta. Aqui não dá pra andar, tá, Alex? Eu sou na parte cinza. Ah, tá. Ah, lá. Caiu na ilusão da parede. Esse cara é daltônico, velho. Um detatu, você que não sabe. É que parece mancha no chão, porra. É, parece chão, mas beleza. Ô, Zang, qual seria a consequência que o católico... Ô, Leandro, eu quero preparar o tridente. Peraí. Aqui. Meu livro travou. Ah, voltou. Cadê? Por enquanto ele tá só frustrado com a febre do riso. Ele tá tem frustrado. Penalidade em testes de inteligência, sabedoria e carisma. Menos 2. É verdade, eu perguntei uma coisa. Com 30 que eu tirei. Tem espaço que essa doença pode ser. Eu não entendi nada, Ifrit. Com 30 que eu tirei ali no dado de conhecimento. Essa doença tem estágios que ela pode ser letal. Estágios que ela pode ser letal? Não. Pelo menos não pra quem tá com a doença. Eu olho assim pra ele. Infelizmente, o seu mal eu não posso curar, mas talvez um descanso ajudasse. Bom, de repente, enquanto vocês estão aí, passa um carrinho. E o carrinho passa por baixo de vocês com tudo, assim, pra gente tá vazio. E aqui vocês escutam um pum! Como se tivesse um freio ali pra ele parar. Naquela ponta. Essa perna daqui é muito pesada? Ela tá presa no chão. Cara, eu não sou aquele antro de sabedoria e inteligência. Eu tento começar a rolar ela. Você quer dizer a pedra normal aqui? É, essa daqui. Tá, ela não chega a ser uma pedra assim a ponto de ser rolada. É só uma pedra no chão mesmo. Então não dá muita ela rolada. Ela é pesada? Não. Que pedra que ele rolou? Eu tento aqui, pegar ela e jogar ela aqui, ó. Você joga no trilho? É. Beleza. Eu pego essa daqui junto e jogo no trilho também. Tá bom. São pedras, são pedras muito grandes. Demoraria pra fazer o processo. Cara, então, essas pedras que ele tá pegando do chão, que não é a pedra verde, não são pedras grandes, tá? É pedra de chão de caverna. Eu olho pra ele e falo, o carrinho pode descarrilhar? E ser pior, não? Esse é o objetivo. Eu bato com o ombro, tipo assim, sei lá. Não sei, tô só fazendo. Vocês poderiam só simplesmente na hora que ele vinha passando, esperar ele passar e tentar atacar, pra parar ele, não? Eu pego essa e jogo aqui também, Zinho. Vocês veem que quando vocês estão empilhando meio pedra transporte, aí, aparece um daqueles ratinhos lá que vocês já conhecem, né? E ele tá praticamente com algumas dessas pedras que ele minerou, né, numa bolsinha. E ele tá, tipo, despejando o carrinho assim, pra encher o carrinho.
É, sério que o gato não tá vendo a gente, ele tá cego, não tá muito concentrado. Cara, ele tá focado no trabalho dele, velho. É... Ah, vamos lá porrar esses caras. Vamos bater nesses bichos, matar todos esses ratos. Bom, vocês querem que o Alwen vá na frente, pelo menos avaliar, ver números pra gente se posicionar, ou só vamos chegar chegando? Pode ser. Pode ser. Posso mandar um ajudante com ele. Eu já tenho meu ajudante já. Ah, mas se quiser mandar também. Tô mandando minha. Então o Alwen vai furtivo na frente? Vou usar a camuflagem lá. Então, manda minha gata junto com ele. Como é que era o meu negócio de camuflagem lá? Como é que era a descrição do negócio? Deixa eu olhar aqui. Se você tiver uma camuflagem parcial, é 25% ou 50%. E se você tiver uma camuflagem total, é 75%. Não, mas é para detectar ele. É um teste de percepção contra a furtividade dele. É, isso mesmo. Aí eu gasto 2 PM para... usar a perícia furtividade para se esconder mesmo sem cobertura disponível. Então faz aí a furtividade pra mim. Suas chances estão boas, vamos ver. Esse aqui. Beleza, você se esconde ali nas sombras da caverna, você acha que você consegue ir escondido ali pra frente pra enxergar. Aqui, eu vou revelando pro Arthur, mas ele tá lá atrás, tá? Nessa parte aqui você consegue ver, você não avança muito porque você escuta o barulho. Eu vou ficar aqui nesse. Mas você vê uma salinha onde tem vários daqueles cachorros ratos, né? Que eles estão tipo se alimentando dos ossos que estão no chão. E uma porrada de ratos grandes que estão se amontoando em cima de restos também. Aqui no fundo, você vê mais um desse aglomerado de pedras, né? Onde tem 3 mineradores. Deixa eu só revelar isso aqui. Aham. E fora isso, é sem saída. Deixa eu revelar isso aqui também, pra você ver. Beleza, é isso aí que você vê. Beleza. Então, bom, eu não vou fazer nada, eu vou recuar pra avisar eles o que eu vi. Né? Então, pessoal, pelo que eu vi ali, tem 2 caminhos, mas ambos são sem saída. À esquerda tem ratos minerando esse minério verde, esse cristal. E à direita tem aglomerados de cães, e ratos comendo restos de monte de bicho humano. Aí não sei. Talvez, acho que se sobrou bomba, acho que uma granada ali na direita. Eles são grandes. É um estrago. Não. A gente dá conta então. A gente dá conta. Tem caminho por ali. Vamos guardar as bombas. Mas vocês acham que realmente vale a pena isso? Exatamente, não vale o combate. Mas se a gente deixar aqui, eles vão continuar minerando, eles vão continuar fazendo o que estão fazendo. Mas... se a gente destruir a base, já era, eles não precisam, eles perdem o propósito. A questão é, tipo, o que vocês vieram fazer aqui? Ah, procurar a gente viva. Se não tem... exterminar esses bichos. Não tem. Então vamos matar esses bichos. Eu acho melhor matar mesmo, geral, e... pra evitar mais problemas. Mas que de repente eles se juntam lá com quem tá controlando eles, sei lá, e aí piora mais a situação. Olha, eu conheço da cultura deles, mas eu acho que mortos-vivos e ratos humanoides não seriam aliados. Então provavelmente vocês sabem mais do que eu. Aí eu deixo com o grupo. Bom, enquanto vocês estão conversando, um dos esquemas escravos ali que terminou de encher o carrinho, ele puxa uma alavanca ali que tem do lado do lugar que o carrinho parou, e o carrinho começa a acelerar pra frente. Eu vou vir pra cá, eu fico muito na expectativa de ver o que vai rolar. Eu vou vir aqui atrás e vou ficar atrás do cristal, na cobertura. Gente, e se a gente, só pra atrapalhar aqui, empurrar esse carrinho e tirar ele do trilho? Eu não tava daquele lado ali, eu tava desse lado aqui. Vou literalmente colocar o... tava mais pra cá, isso. Vou colocar o R atrás de mim. Vou, tipo,
só literalmente me proteger porque do que vai vir. Porque eu sei que tá vindo, vai fazer um barulho e vai talvez bater nessas pedras. Uhum. Então eu vou só esperar. Vai. Cara, só o carrinho começa a tomar velocidade conforme ele vai saindo dali. Ele passa. Como eu disse, as pedras não são grandes pra parar o carro, velho. Ele só atropela elas, mas não chega a descarrilhar, velho. Dá um leve solavanco, mas ele não descarrilha. Ele passa, indo por aqui pra direita. Só pra eu entender, ele passa direto aqui ou ele deixa os cristais nesse... Não, ele passa direto. Passa direto aqui. Pelo que você... É que, só pra explicar, que você não tava semana passada aí. Essas plataformas de madeira, elas servem mais como um posto de controle pra galera monitorar os que estão minerando. Então, entendi. Normalmente as unidades mais de elite, especializadas, elas ficam nessa plataforma, fazendo certeza que os skills craft estão trabalhando e não ficando parados à toa. Entendi. Tá, beleza. Ah, então é melhor eu seguir esse carrinho. Vamos seguir ele mesmo, saber pra onde é que ele vai. Já que aqui não vai pro lugar nenhum. É, os dois caminhos estão fechados. Ambos. Eu tenho mais interesse em destruir os pontos de controle do que matar todos esses bichos, cara. Matar todos ia demorar muito. Destruir isso? Tipo, se a gente derrotar as elites, os mais fracos não vão ter o devido treinamento. Pra substituir eles, hein? É, então, vamos seguir o carrinho, então. Vamos capturar o carrinho. Ô Zang, esse bagulho daqui é tipo um gás? É como se fosse um... Sabe aqueles meio que propulsores? Tipo, esse negócio ele meio que passa energia um pouco pro trilho, pra acelerar o carro. Entendi. Senão ele ia demorar muito tempo de ir pra um ponto a outro. Entendi. No caso aqui vocês explodiram nessa parte aqui, então essa parte não existe mais. Aqui já foi explodido, tá. Eu posso quebrar... É um vidro que tá em volta desse bagulho? Não vou dizer que é vidro, mas lembra bastante. Porque é transparente, você consegue ver o que tá dentro. Eu tento quebrar. Com o quê? Eu pego outro bordão que eu tenho e tento quebrar com outro bordão. Dá, faz um teste de força aí. Escreve esse comitê temperado, bora. Cara, você dá um solavanco com o seu bordão no negócio, aparentemente não quebra. Você quer tentar interromper esse circuito? Ah. Faz essa. Sei lá. Como é que vocês destruíram o outro aqui? Assim, eu pego e quebro bagulhos aí. Uau. Quebro, tipo, eu falo assim e quebro essa. Começa a quebrar esses bagulhos de madeira aqui, ó. Que nem a gente fez pra quebrar aqui, tá ligado? Nesse aí você gerou uma bomba. Vocês tentaram quebrar com essa bruta. Ah, é verdade. Tanto que eu até falei, não é bem uma madeira, lembra mais uma espécie de cobre, alguma coisa assim. Cara, bronze. Eu começo a bater e pra mim eu não lembrava que era assim, então. Tá triste o negócio. Não, vamos seguir o carrinho, vambora. Ficar aqui muito tá, tempo. Provavelmente então vamos. O carrinho volta. Ó, oh, daria pra gente tentar usar o carrinho pra ir pra lá. Enzen, quando eu tô passando perto do como é que é? Do cara novo aí, que eu não sei o nome. Calista. Cara, eu falo, aqui eu acho que não tem morto-vivo, então. E vou passando aqui. Eu vou. Mas que existe, existe, a gente sabe disso. Eu falo, pelo saço, morto-vivo saiu na outra caverna, não nessa. Bom, eu tô mexendo o Thanatos e o Kirei, então quem tá aqui se mexe. Beleza. Vocês acham que vale a pena a gente continuar aqui? Kirei, isso é muito importante pra você, não é? Só vamos destruir as bases e os postos de montagem. Avançados. Tá. Tá bom. Pra onde que foi o carrinho? Ele veio pra cá. Provavelmente pra outra saída que a gente tinha visto. Então, vamos vir pra cá, então. Posso ir na frente, não. Zang? Pra ir pode ir. Aqui. Vai devagarzinho. Tá, quando você falar... Para, deu, paro. Mas tem que falar que tem o João Kleber. Pode ir. João Kleber. Tá, aqui na frente... Ah, não falou. Foi paia. Que paia, Leandro. Eu falei pra ele parar, eu vou descrever o que ele tá vendo antes dele parar. Não, mas você falou pra parar. Não, eu falei aqui na frente.
Aqui na frente vocês veem sinais de combate, provavelmente causados pelo Calisto, que tá aí com vocês agora. Tem mais dois daqueles trabalhadores mortos aqui, que brigaram com ele. E um carrinho aí levemente tombado, mas não sei exatamente se foi ele. Mas aconteceu, já parece que tá aí há um tempo. Tá. Eu olho pra isso e falo, então aqui você já limpou pra baixo também. Fica atento porque eu quero cair uma embosta. Bom, aqui pra frente também vocês veem mais desses ratos mortos. A ponto de ligar aqui o caminhão onde vocês explodiram tudo. Uhum. Tá, então a gente tem que ir pra baixo. Vai a gente zerar esse carrinho e usar ele pra descer. Passar vazado por todo mundo. Eu não sei pra onde é que isso daqui vai. Quer cair no meio da base cheio de inimigos? Bom, a gente vai estar mais inteiro. A gente vai estar mais inteiro se for assim do que voltando. Posso ver aqui? Pra lá. Direita, Cartório, que você escuta mais barulho de picaretada, né? Aparentemente tem mais trabalhadores aí. Eu venho até aqui e dou uma zoiada aqui. Pra cá você só vê o trilho continuando. Eu me esgueiro aqui de um jeito que... Cara, quando eu começo a chegar perto aqui, tipo, às vezes, obviamente, nesse caminho todo, eu tô dando algumas risadas, né, Zang? Sim. Eu coloco a corda na boca, dou uma mordida e preparo a lança. Eu tenho um trabalhador aqui exatamente na sua frente, já focado no trabalho. Cara, eu ando pra frente e bato nele. Tá bom. Complica. Ué? Bate aí. Você chega nas costas dele, véio, distraído ali, dá um cutuco e... Bum! O trabalhador cai morto no chão. Cara, eu mato o bicho desse jeito, olho pra trás e faço tipo... Ué? E aí depois que você empala isso daí, você vê que os outros ali que estavam ali atrás... Eles viram pra ver o que aconteceu. Eu preparo a lança também. Já que eles têm lança, também tem lança. Eles falam... Invasores! Invasores intrusos! E eu tenho aqui uma iniciativa, só não voltei a iniciativa da Calista de semana passada. Se vocês quiserem rolar outra... Ou a gente mantém essa daqui. É, não, como vocês sabem, pra mim pode continuar, porque parece que aqui é só esquiva escravo, né? Mas do jeito que tá. Então rola pra mim aí, Calista, a sua iniciativa, que a sua eu não tenho. Tá, vou rolar aqui a iniciativa. Ogro roedor chegando. Então. Só um ogro roedor? 21, ok. Tá ótimo. Fica aqui. Beleza, então primeiro é o Nalen. Do jeito que tá aí a formação de vocês. Cara, posso liberar mais a visão aqui? Que eu não tô conseguindo ver, não tá vendo, não tem visão daqui. Ah, você enxerga? Beleza. Ele não enxerga. O que? Ele enxerga. Ah, tá. É verdade. Não dá, eu não tô vendo os bichos lá na frente, então. Não. Cara, não vou dizer nem que é penumbra porque o Boris não fez a curva, ele tá ali pra trás. Então realmente pra você tá abriu aí, o cartório que bateu em alguma coisa. Ah, cara, um, dois, três. Eu posso usar minha ação padrão pra mover também, né? Pode. Então, onde? Um, dois, três. Vou ficar aqui assim porque eu ouvi os gritos, aí eu só já me posiciono pra tancar, mas eu tô aqui. Beleza. Kirei. Vê pra mim se tem alcance pra investir, se não é double move até o mais próximo. Se seus amiguinhos der espaço, tem. Eu libero. Cara, sim. Então vai ser espadada. Né? Não dá direito. É o da direita não dá, só o do meio. Então vai no meio. Não sei se... Bora ver. Overkill. Mas a parte marrom é parede? É parede. O bicho pra mim aqui tá na parede. Isso aqui é parede. Não. Cara, e foi um erro crítico, aê! Não, cor... Você tá com concentração, tá? Não, sem duracena. Opa, nossa. Então... É, nessa daí acho que dá pra passar um erro crítico aí pra você brincar, Zang. Dá passar. Eu deixo você brincar. Vai deixar mesmo? Posso? Você vai começar na raiz ou o negócio, né?
Depende, vamos ver o que você vai narrar. Ah, não, se você não, começar a narrar, você vai tirar no nada. Deixa eu ver os pontos aqui, peraí. Ah, cara, pelos meus pontos de mana e pelo risco que ele pode sofrer, vai na fé, Zang. Beleza, vai na tem que declarar antes, infelizmente. Ok, Kirei, você sai correndo, passa pros seus aliados na investida, só que, cara, quando você passa pelo Nalen, que ele já tá meio cego ali, sem enxergar nada no escuro, velho, ele escuta alguém correndo do seu lado, ele meio que dá quase um empurrão em você sem querer. Você desequilibra inteiro, velho. Você cai de cara na pedra dimensional aqui na parede. Você leva de casa e de brinde. Porra! 5 de dano, cara. Você vai de cara na pedra, você estilhaça a pedra dimensional e tem vários cacos agora na sua cara, no seu peito. Tá brilhoso. É, e você tá caído no chão. O sangue ainda foi bonzinho, eu achei que ele ia fazer 10 tocadas nos dois. Não, eles estão de picareta, não tem estocada. Não, num dos dois que tava no caminho. Ah. Achei que era eles que eu tomava. Agora é o Alwyn. Beleza. Eu quero. Vou andar até aqui. Licencinha. Aqui. É, só isso. Daqui eu não tenho visão deles, eu não consigo... Ah, não, tem sim. Tem sim. Eu consigo atacar esse aqui, ó. Vou atacar esse aqui. Dá uma flechada normal mesmo. Vai lá. 1. Beleza, você dá uma flechada ali, prende o skin que era na parede com a flecha cravada no peito dele. E esse aqui está morto. E agora é o Boris. E com o Boris chegando, a luz também vai chegando, dependendo de onde chegar. O iluminado. Esse cara daqui parece ser muito forte, Zang. O Calisto? Cara, parece um guerreiro parrudo. Pra carregar aquele machado, mínimo que você espera, né? E a bota dele tem essa asinha aí? Não, não tem. Ufa. Finge que é detalhe da armadura. Tá. Detalhe da armadura. Só um adendo, vocês estão chamando de cara? Eu fiquei na dúvida. Sim, a mina. Eu perguntei, claro, não me respondeu. Eu já volto aí rapidinho, em 2 minutos. É, eu achava que era uma mulher. Não? Uma mulher. Eu achava que era um cara. É que parece uma guerreira. Cara, né? É cara, cara ou não? Eu não entendi. É uma mulher. É uma mulher, tá. E aí, Boris? Eu não percebi se eu vou chamar de cara. Por isso. Até aqui no lado no cartão, né? Ah, você, é verdade. Você desativou a capa? Não, só desativei pra conseguir enxergar os quadrados. Inclusive você tem que fazer o teste pra mim, Calisto. Eu olho pra ele e falo assim: rapaz, você não quer desligar isso? Eu resolvo teu problema. Nossa, finalmente alguém tem luz aqui. Oh. Eu percebi que o Matheus tem uma capa oposto do Harry Potter. É, escuta, mas tu escutou o Matheus? Escutei. Como? Aguarde e confio com a capa acesa esperando o povo chegar perto. Vou dar um tabefão, viu? Só avisando. Mas vou fazer aqui o teste de... Ué, você não vai conseguir dar o tabefão se tiver cego, mas tudo bem. É, mas... Lembrar só qualquer teste. Aqui. É fortitude. Fortitude. Gasto 2 PM aqui. Beleza, você consegue passar aí a luz forte, ela vai enfraquecendo conforme você se acostuma com ela. Essa luz artificial nada não é mais forte que a luz do sol que você venera. Então pra você é só uma luz fraca e passageira. Você não sente nada. Ok. Você só vai andar até aí, né, Boris? Sim. Cartura, que você... Não enxerga os bichos daqui mesmo. Foi o Harry que falou que já volto? É. Ah, tá. Sim. Tinha escutado alguém falando, mas não sabia quem que era. Depois é os bichos? Não, depois é o Calice, depois os... Ah, Calice, depois os bichos. Ah, tá. Tem como atrasar, então. Pode ser. Quer ir na frente, Calisto? Já bateu no primeiro?
quê? Me aproximo do Boris, dou um senhor tapão na cabeça dele. Um pedala robinho. De verdade, é só que se você quiser eu rolo até o dano. Tá louco? Eu vou e mando isso aqui. Acho um PM. Tá, beleza. Agora aqui tá brilhando, Tanas. Beleza. Que o meu não atrapalha ninguém. Então vocês estão com bônus aí de resistência nos testes. É só quem tá próximo, infelizmente. É, quem tiver a quem tiver a não sei o que falar não. Pegou um negócio que torna médio. Como não é nenhum combate formidável, vocês não estão com desvantagem nenhuma, eu vou fazer o turno dos monstros que acho que nem vai fazer a carta eu jogar. Bom, o Skin Escravo vê a oportunidade aqui do Kirei caído do lado dele, né? Vai deixar passar. E vai dar uma picaretada. Lembrando que você está caído. Pimba. Não acerta. Nossa. Skin Escravo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele só chega aqui pertinho também para quem não aproveitar. E é isso. O próximo turno. Então, Nalen. Eu agora tenho um pouco mais de visão. Agora tem. Tem duas luzes aí, por enquanto. Sim. Ai. A investida funciona como mesmo? Eu dobro o meu negócio, né? É três vezes o alcance. Três vezes. Em cada um a mais pra frente, você ganha um dano nada mais. Isso é no lutador. Ah, eu vou fazer uma, então, uma investida pra ir até... Opa, esse rato aqui, ó. Ok, você tem mais dois chances de acerto e você fica com menos dois de CA até a próxima. E aí, tridente. Três dentes nele. Beleza, você chega ali, cara, você empala o bicho pelas costas ali. No momento que você empala, sai aquela onda e tu faz o ataque da onda pra mim, por favor. O meme mole e o gato continua real. Beleza, cara, no momento que você empala, você já mata o primeiro ali, o bicho já volta enguichado de dor. Cai morto e a onda dispara, jogando o outro pra trás. Praticamente fazendo o mesmo destino que aconteceu com o Kirei. Mas ele já morreu pro impacto da onda, mas só pra finalizar o Fatality, ele também é acertado nas pedras aqui. Fica com vara nas costas, no corpo inteiro, perfurando ele. Beleza. Ok. Eu até olho assim, meu telefone. Caralho. Mano, joguei a segunda vez que isso acontece. A cada 3 anos você ativa estridente, levanta. Eu dou a mão pro Kirei levantar. Oi, você tá bem? Desculpa aí, eu tava meio cego ali. Por que as nativas estridentes contra mais de enfrenta uns bichos tão tenebrosos? Cara, eu sinceramente ainda não sei o que eu acerto que eu faço. Eu sei que tem uma hora que eu acerto bem bonito e sai essa onda. Ai, é a prática. E tem mais pra dominar no fácil. Olá. Olá. Você tá morto. Olá. Vocês estavam me esperando? Não, o combate não. Não, você morreu. Ah, tá. Você já caiu, você tá inconsciente, é real. Tocou aqui o interfone e fui lá buscar comida. Opa, quem é que temos pra ver enquanto... O que tem aqui, Zan, nessa sala? Nada demais, né? Cara, no geral, essa caverna que vocês estão aí, esse nível, realmente não tem nada demais além do minério em si. Então, acho que podemos continuar a caminha. Limpando minha cara dos estilhaços. Sim. Alguém levou dano nesse combate, não, né? Não, se tivesse levado, aí ia ser engraçado. Sim. Quer dizer, só o que ele levou. Só o eu levei dano da minha idiotice. Ah, é, eu queria ir levou dano dele mesmo. Da minha idiotice, espera aí. Tá, então a gente vai continuar acompanhando aqui, né? É, por onde o carrinho foi. É, eu olho você pro Calisto, eu não vi, é uma moça, então, Calisto é uma moça, uma mulher. Tá. Eu não percebi isso ainda, eu chamar de rapaz até o final do dia. Sei lá. É muito na cara que é mulher, Zeng. É. Tá. Então a Calisto ali... Tipo, eu olho pra ela e vejo qual que é a motivação dela, se ela vai continuar andando com a gente aqui nesse caminho, tipo, meio que... Será que o foco dela é pegar os mortos-vivos? Olha, tu tá falando ou tu tá só pensando? Não, eu só tô olhando assim, eu quero tentar sentir se ela tá de boa andando junto com a gente ali. Sentir motivação. Tá de boa. Você quer fazer uma intuição pra ela? Isso. Faz aí. Sentir motivação. Quanto tempo eu escuto essas palavras? Cara, aparentemente ela tá aí ajudando vocês enquanto vocês estão precisando. Ela tá brilhando, Zang, é isso que eu tô vendo? Quando ela ela tem uma aura brilhosa em volta dela. Você veio sozinha pra cá junto com seu escudeiro? Sim. Eu acho que você vai precisar de ajuda, hein? Porque aqui tem umas coisas que a gente já
viu? Eu fico pensando, tomando cuidado no que eu vou falar, né, pra esse cara, pra essa mulher aí. Uma pergunta, como você veio até aqui? Não vimos nenhum barco nessa ilha. É. Caroninha. A embarcação que me deixou, me largou aqui e voltará depois de uma semana, provavelmente. Zang, uma dúvida, essa embarcação não foi que foi atacar o cara, não. Teve outro que tá saindo que se encontrou com o cara. Bom, a gente encontrou um Marcos sendo afundado por um Kraken. Exatamente. Ele tinha um símbolo do sol? Tinha, velho. Não dava pra ver. A sabedoria? Não dava pra ver. Vamos pensar do melhor jeito. Vamos pensar bom, disso. A gente teria que dar alguma forma de avisar a gente que tá vendo um Marcos que não é pra atacar. Tá? É, porque na verdade, Calisto, a gente vai... Nós estamos aqui por um propósito também, que é matar esses mortos-vivos. Então, por que estão perdendo tempo com ratos? Porque ele... É uma missão pessoal. Eu aponto por querer. Porque ele precisa fazer isso. Mas os ratos, mortos-vivos não são um perigo iminente? Os ratos já existem no mundo desde o início do mundo? Mas eles estão muito avançados. Eu tenho medo de quanto tempo eles já estão aqui e quanto se desenvolver. O pouco que eu já vi, eu tô ainda assustado. E de qualquer forma, parte dos planos dele, nos mortos vivos já foram frustrados pela gente. Aparentemente, tem uma coisa que a gente quer pegar também. Que é outra missão dos da gente. Um dos três soberanos, pelo que deu pra entender pelas inscrições, a gente já conseguiu derrubar em outra ilha. Então vocês são tão fortes assim que derrubaram um soberano? Esse tridente, aponta pro tridente do Nalen, pertenceu ao soberano. Esse garfo gigante você acha que vem da onde? Não sei, vocês são um grupo um pouco distópico. Eu estou vendo um homem lagarto, estou vendo um humano, estou vendo um furro e estou vendo um... Que é você, um druida? Eu sou um elfo da floresta. Eu olho pra trás. Temos dois elfos. A mulher é o quê? Oi? Cartura, eu que pensava mais de você, cara. A raça dela. Humana. Eu tenho uns humanos nesse grupo. Não aceito. Tem que ser exótico nesse grupo. O Boris é humano, cara. É o que tu fala isso. Então você tem que colocar o bucaneiro pra fora do grupo. Não, ele não é humano mais. Oxi, a loucura dele. Eu olho pra ele e falo, mas o que é isso, mano? Gente, é um doppelganger, querido. Tô achando, velho. Não. É a água. A água que matou no ouvido dele. Eu olho pra trás. Pessoal, vocês querem realmente continuar aqui? Queria. É importante pra vocês isso, né? Eu pensei que a gente já tava andando quando a gente tava conversando. Não sei, vocês estão parados pra mim, velho. Pra mim, não, eu ia falar isso. Pra mim, a gente tava andando, assim. Falando? Tô parado. Tô pensando que vocês estão parados. Eu tô parado também. Vamos andar. E a gente tá aqui. Vamos terminar logo com essas quests. Eu penso que tá mesmo. Eu olho pra ela e falo, você é uma capitã? Me considerar uma cavaleira. Eu consigo ver se tem algum símbolo no uniforme dela? Sim, tem um símbolo bem óbvio no peito. De quê? Um sol. Já conhecemos um membro da sua guilda, eu acho. Conhece? Medo? Guilda é uma palavra muito forte, eu acho. Região. Guilda. Ah, daí o Cartor aqui, obviamente, cai, né? Estralou os neurônios. A Deca. A Deca é de vocês lá, não é? É. O líder da... Vocês conhecem uma das sacerdotisas do Sol? Ela era uma sacerdotisa do Sol? Ela era do Sol. É. A Deca... A sacerdotisa, na verdade, eu devo ter respeito. Ela faz parte de um grupo de pessoas que devem ser protegidas por pessoas como eu. Nós protegemos ela. Inclusive, ela voltou já. Nós temos bastante coisas.
Pra onde sabemos, ela regressou ao templo. Pelo que sabemos. Sim. Devemos a gente deveria ter passado lá também. Devemos ter nos separado, infelizmente eu não vi o retorno dela. Vamos andando, vamos caminhando. Vamos continuar. Mas vamos continuar. Estamos perdendo tempo e fazendo barulho demais. Bom, chegando mais aí pra frente, vocês começam a avistar aqui mais uma daquela outra plataforma. E, obviamente, devido às conversinhas que vêm e vão, já aparece uma galera pronta pra receber vocês ali, velho. Zang, obviamente que eu tô indo na frente, né? Que nem um tonto de novo, porque eu sou o único que olha no escuro. Imagina sim. É, o único não, eu também vejo. Eu também. Bom, eu sou o tanque e eu confio. E eles estão preparados já? Já vão tacar fogo na gente? Aparentemente eles estão olhando para o corredor, já espero para vocês chegar mais pertinho. Cara, eu já pego uma bomba na mão, velho. Já pego uma das bombas e quero vir pelo cantinho aqui, ó. Tá, pelo cantinho você vai conseguir, porque eles também enxergam, né? Aqui eles me enxergam? Eu enxergo eles, eu quero ver. Você enxerga eles, eles te enxergam. Tá, mas então eu quero ver eles. Eu não tô vendo eles. Alguém tá vendo eles? Eu não tô vendo. Só enxergo até 9 metros, então. Não tô vendo. Ah, então. Pivela, calma aí. Quando... Nossa, enxerga uma top. Quanto acho é 6 metros de tacar a bomba? Curto. Curta, né? É. 9 quadrados. A mesma distância que eu posso arremessar um globardeiro, então. Começou o combate. Cara, posso tacar daqui. Semana passada eu tomei tipo uns 20, 30 de dano direto, não foi? Do que foi, vocês lembram? Magia, lança-chamas, veneno. Uma só, esse tipo já tem, velho, não precisa rolar não. Ah, desculpa. Nalen, você é o primeiro. Ah, cara, agora deixa eu mais ou menos lembro deles. Então vai ser. Ah, foda-se, né? Eu sou o tanque. 14. Foda-se, eu sou o tanque. A gente era um bárbaro. Pelas últimas palavras. 9, 10, 11. Já vou engajar aqui, foda-se. Como que você vai engajar se ele tá na plataforma de madeira? Eu subi uma escadinha, ué. Que escada? Não é isso aqui na escada? Não. Isso é um bando de pilha de madeira. Top. Então eles estão no alto aí, né? Eles estão no alto. Sim. Ctrl Z. É. Porra, eu não sei, né? Tá, então cancela esse meu negócio. É que eu olhei isso daqui e achei que era escada, eu ia subir. Vixe, eu posso subir depois, né? Foda-se o tanque. Okay. Seja livre, Nikos. Faça o que o seu coração te tem que mandar. Isso aí. Beleza, agora é. Eu queria ir. Uma poção tem uma coisa de uma bomba? 9 metros? Uma o quê? Poção. Pra que curar os ratos? Não, poção do sono. Cara, se você arremessar ela, eu entendo sim. Mandar o máximo que eu posso. Alcance curto, não? Alcance curto, 6 metros. Curto. É 6 ou é 9? Eu tô na dúvida agora. O curto é 9 metros ou 6 quadrados. Médio, 30 metros ou 20 quadrados. E longo, 90 metros ou 60 quadrados. Eu vou andar quase em movimento, o máximo possível pra frente. Já e se não alcança? E se não alcança 9 metros, eu vou tacar magia aqui pra me defender. Tá, mas você quer arremessar a poção do sono em quem? Ela não tem splash de 4 feet pro lado ou só. Deixa eu ver. Vamos saber. Chamas, eu acho, mas pelo menos. Globardeiro. Vai ser nele. Oh, toda granada ela tem por ideia a mesma ideia da bomba. A ideia da bomba é a mesma ideia da bola de fogo. É um raio de 6 metros. Quanto que é o alcance curto? Mais 2. 9? 9. Isso, 9. Então ele só 6 quadrados. 6 quadrados, 9 metros. Tem alcance no lança-chamas. Vai nele então. Não aguento mais esses bichos. Tá, quanto que é a CD pra resistir a poção do sono? Porque não é um cara que tá lançando. Aí você pegou, porque normalmente é assim que não tem dizendo a CD. Se você quer facilitar a sua vida, você calcula 10, mais metade do nível do Ifit e o modificador que ele usa pra lançar magia.
Quanto que é o seu CD normal, Ifrit? Você tem uma magia de CD aí? 20. CD 20. Tá. Peraí. 4x4, né? 20 você é normal, com carisma. Tech é 10, mas carisma mais metade de manível. Vai pegar o Nalen também. Vai pegar o Nalen, meu Deus. Vai pegar todo mundo e o Nalen. Ah, Nalen dormir é mais um dia normal. Ué, como assim? Daí o Nalen dorme, ataque de misericórdia, pronto, menos um. Aí está, Mimir. Ah, eu tô dormindo mesmo? Se você fizer o teste, eu descubro. Ah, qual teste? É o Fortitude, né? Aí esse passou. Esse não passou, Nalen passou, e o outro é um Globardeiro. Globardeiro... 39 fichas na mão do Spring. Tá. Cara, você joga ali a bomba... Ah, a bomba não. A poção de sono no lança-chamas, ela explode ali. Esses três aqui, eles começam a cair no sono e dormem no chão ali. Só que esse daqui, ele foi afetado, mas aparentemente ele tá acordado ainda. E agora... Esse negócio foi estragar no bar. É o Awen. É, eu consigo identificar qual é a ameaça maior aí deles? Putz, cara, escolha um guerreiro, um que joga veneno ou um que joga lança-chamas. Você que sabe. Escolhe. Qual que é o do lança-chamas, esse aqui? Esse daqui. Eles estão dormindo, esses três aqui da direita, da esquerda, no caso. Tá, aí dormindo eles ficam um turno, assim? Ou eles estão deitados, né? Ele? Deitados eles ganham... Cadê? Mais 5 de defesa por ataque à distância e menos 5 contra ataque corpo a corpo. Ah, então eu vou dar um tiro nele, então. Tô me copiando. Vai ser dificinho, viu? Já vou avisar por quê. O cara tá deitado, só por estar deitado ele já tem mais 5 de defesa contra ataque à distância e também tem uma pilha de objetos na frente dele. Entendi que tinha fraqueza. Ah, tá, perdão. Tá. Então... E ele tá no high ground ainda. Também tem isso. Tá, então... Esse aqui, ele não, o Nalen não tá na frente dele, né? Porque ele tá no alto não, aqui. Não, o Nalen tá na parte de baixo. Tá, então eu vou pegar esse aqui, então. Vou dar... Tiro normal mesmo. Pera aí. Cara, você atira ali, mas por talvez ele tá no chão, atrapalha um pouco sua mira. Sua flecha passa zunindo por cima, assim, ping! E não acerta. Agora é... Deixa eu ter mais pra perto desse negócio aqui, me ajuda, né? Agora é o Boris. Deixa eu ver. Bom, 6 metros, vamos ver. 6 metros seria quantos quadrados mesmo? 6 metros? Quer dizer, 6 metros é 4. Nossa, eu tô totalmente errado então. Velho, vamos, o que é voz? Parou de brilhar? Por hora, tá brilhando é a Calisto. Inclusive, passa pra ela esse negócio aqui, dá licença. Eu acho agora de novo. Que eu também sou 6 metros a iluminação. Você vai ativar esse negócio de novo? Vou. Vou começar a pedir teste então e se ativar, velho. O Tabef é maior da próxima, viu? Você vai ativar mesmo? Vou vir até aqui e ativar. Você joga ali o seu brilho brilhoso. E... só deixa eu pegar desse daqui. Cadê o Fortitude? Tá, aparentemente você vê que esse aqui não tá incomodado e o resto não tá nem olhando porque eles estão dormindo. Ah, me mira. A gente também joga, né, Zé? Hã? Eu, na verdade, jogo, né? Não, não precisa fazer o teste, não. É uma vez por dia, só. Agora é o Kartorak. Eu vou usar atletismo.
Eu não uso esse negócio porque eu sou... Eu vou tentar ir pra cima. Quem tem problema? Ou se iluminação quem não enxerga no escuro. Pô, Zeng, você me esqueceu de me passar. Qual é o alcance de iluminação mesmo desse negócio? Acho que é pouco. Não curto. É curto, não. É curto? Uhum. Só que é... Posso revelar aqui? Quadrado tá ótimo. Ah, tem outro cara aqui, tá. Beleza. Tem um cara aqui, né? Sim. Boa. Tá, eu venho até aqui. E aí tem mais um carrinho tombado onde você tá. Calisto, tá você... Como eu estou passando da metade do meu deslocamento, eu ando duas vezes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você quer ficar fora do trilho ou não tem problema? Se puder ficar fora do trilho, eu agradeceria. Aí, o máximo que eu vou conseguir fazer, acho que vai ser... Lado direito. Pronto. O Kirei está aqui do lado esquerdo, um quadrado atrás aonde o Kirei está. Aqui? Não, do lado direito. Lado direito. E abaixa. Aí. Beleza. Agora são os monstrinhos. Oh, chegou, Glória. Quanto tempo eles ficam dormindo? Eu não sei. Rola até um D4. Rola aí, Kirei. Qualquer... Não, acho que rola, vai. D4 rounds. Dois. Então esse é o primeiro. Esse aqui tá o Nimir. Esse daqui ele vai descendo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Pode dar um ataque, Cartura. Espetada nele. Ele desceu, impossível. Saiu do raio. Pô, ele é menino. Ele avançando. Beleza, toma, você dá um cutuco nele, não chega a matar ele, mas machuca um bocadinho aí da armadura dele, se perfura através das placas. Uhum. Esse daqui, ele vem um, dois, três, quatro aqui nas suas costinhas. E vocês escutam aquele barulho também familiar que vocês já conhecem do cachorrinho misturado com rato. Ele anda 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vamos lá. Aqui é uma esse espada. É o rabo? É o quê? É o rabo esse aí? O rabo? É. O que é o rabo? Mistura do lobo com o rato. Ah. Não, não, não. Parece. O cara tá muito. Sessão pra sódia, galera. Ele tá muito investido em botar esse nome mesmo. E o Skin Escravo dá uma picaretada no cartucho. Também bom, sem bom sucesso. Dia, 23 não acerta, né? Não. Beleza. Então, cara, vem dois ataques você, você só bloqueia ali sem muitas dificuldades. Não é um exímio combatente, Skin Escravo. E é, talvez o seu golpe tenha atrapalhado o ataque da praga e ela não consegue acertar com toda a força que ela precisava. Fazer um negocinho aqui. Cadê? Eu perdi a ficha. Achei. Tá, faz pra mim aí, vocês todos que estão mais aqui pra frente, do Boris pra cá. Então, Boris, Nalen e Cartura. Faz pra mim percepção aí. Muito perceptível. Percepção. Pior que você foi, meu cara. E foi nessa. Ok. Tá, todos vocês percebem uma criaturinha se esgueirando nas sombras aqui de trás. Deixa eu revelar ela. Uma figura encapuzada ali, aparentemente se aproximando de vocês. Ela tá tentando vir furtiva, mas ela foi detectada. Então ela só vem até aqui. Porra, é. As costinhas do Nalen, que perguntou que porra é essa. E Nalen, eu falei isso em voz alta, tá? Ele chega em você e solta aqui um... Cadê? Yes. Kill. Snake, stab him. E ele solta um furtivo assassinar nas suas costinhas. Ui, eita, boa! Não pega, ok. Errou. Isso que eu não tô nem. Tô nem de armadura ainda. E agora volta para o Nalen. Tá, eu vou, primeiramente. Não deu tempo na outra, né? Que figurinha massa. E. Não tinha 3D do Warhammer, só tinha essa daí. Muito bom. Isso.
Cara, esse bichinho parece chato, mas daqui eu sei que são chatos também. Foda-se, faz esse filho da putinha aí. Eu tô tentando ligar. O que tá na parte de cima aqui? Tridente nele. Não, não, o esse aqui. O cara. Aí. Deixa eu pegar aqui os status dele que eu não anotei. Mas que porra! Gente! Meu instinto minomaníaco disse pra fazer uma coisa, mas. Não faça, cara. Você dá tridentada nele quando você acha que você ia acertar, com certeza. Ele praticamente deita o corpo inteiro dele no chão e seu ataque passa reto. É um mil? Filha da puta. Ok. Kirei. O fato do meu amigo Cartura que não ser me flanquear não me agrada, então eu vou lá ajudar ele um pouquinho. Vou dar investida no Brasil Explosas. Ok. Ai, ai. Entendemos a prioridade do I. Tem que ajudar ele de frente. Né, cara? Senão, quem ajuda a gente, né? Nós mesmos. Exato. Quem ajuda os ajudantes? Aí, ajuda, não foi top. Beleza, Kirei, você vem correndo na investida, dá um corte ali, praticamente arrancando o braço do escudo da Praga Tempestuosa. No seu ataque, machuca ela bastante, tá praticamente morta aí, velho. E agora sem o escudo. Alwyn, você... Tá mais fácil, velho. Eu vou dar até aqui. Vou dar um tiro nesse aqui, só que eu vou usar a marca da presa. Marca da presa é movimento, né? Se você andou, você não pode usar. Ação de movimento e... O Mame. Mame, na minha dor. Pera aí, é verdade, pera. Então vou dar um tiro normal mesmo. Ixi. Cara, você dá um tirambaço ali. Pim! Vamos ver se o bichinho tá motivado novamente. Você dá uma flechada nele ali, ele só dá uma girada pro corpo, você faz basicamente um redemoinho no corpo dele e a flecha passa reto. Ok. Agora, Boris. Vou jogar a marca da presa nesse que tá atrás. Não chegou flanqueando, gastar um PM. E vou dar um tiro de mosquete no... Atrás. Mosquete. Okay. Uma marca sem tá olhando. Beleza. Você dá o tirambaço de mosquete, velho. Assim como a flecha do Alwyn, o tiro vai. Passa reto, velho. Filha da puta, cara chato, velho. E agora é o Cartura. Eu. Cara, esse cara daqui tá muito estourado, Zé? Tá, bastante. Ele tá sem um braço, na verdade. Será? É, tá escorrendo sangue pelo braço. Empala ele. Aparentemente, empala ele. Se eu morder ele, eu posso matar ele? Bom, pelos ferimentos que ele tá, você entende que sim. Eu mordo ele. Então morde. Morde. Beleza, você morde, ele praticamente arranca quase o outro braço junto aí no... Que faltava, e agora ele também está morto. O que é? Ash nesses dois. Lembrei agora. Ah, pera aí. E como eu usei a PM para dar o ataque adicional da mordida, Zang, eu mordo esse daqui meio que virando, dando uma bordoada nesse cara daqui com o bordão. Pera aí, deixa eu fazer um teste aqui. Tá, o lobinho tá ofuscado, tá cego e o outro passou. Deu bordado em quem, desculpa? Nos quem esquece? Nesse daqui, porque eu usei PM pra dar o ataque adicional. Tá. Beleza, você dá uma bordoada nele ali, ele não é um posto de resistência e também só cai bordo depois de tomar uma pancada forte na cabeça. Boa linha de frente trabalhando. Calisto. Eu. Dá um até. Tipo, eu consigo chegar ali? 1, 2, 3, 5, 6. Só chego até do lado do Nalen. É, eu consigo ficar entre o Nalen e esse ratinho que tem aí? Pra não ficar no trilho? Entre... É, você tá bem na bordinha do trilho. Daqui onde você tá.
é aqui. Você tá fora do trilho aqui. Ok, ok. E não posso dizer o mesmo de uma outra pessoinha. Nalen. Eu arrumo os nomes. Teste de reflexos, Nalen. Yay! Ela tá morta. Ah, mas tem um carro de fundo aí. Cara, passa o carrinho aqui com tudo. Você consegue dar um pulo um lado rápido, esquivando dele. O lobo exato não tem a mesma sorte, vamos ver. Ele tá cego, então vai dar uma penalidade aqui. Puta, mas mesmo com a penalidade, o bicho é sinistro, cara. Cara, com a audição ferrenha de lobo misturada com rato, ele esquiva também do carrinho sem muitos problemas. Essa galera aqui, nesse turno eles acordam, mas não vão fazer nada, porque eles acabaram de acordar. É... o lobisrato vai dar uma mordidinha. Acabei de ver que eu não coloquei o dano dessa mordida, legal. De qualquer forma não acertou. Deu 8, deu 10. Tava zero, não, tava 0 aqui. Não sei por quê. Tava 0. É porque a variante banda não tinha colocado. Beleza. O assassino... ele vem aqui. Cadê? Esse filme que eu não lembro. Ah. O Zang lembra dos bichos que ele cria depois. Meu Deus, como eu não lembro disso aí? É, eu lembrava disso aqui, velho. Bacana. Eu tinha esquecido de colocar essa cláusula. Essa é cláusula. É, esse bichinho aqui, ele vai tentar te atacar de novo, Nalen. Mais uma vez ele tá ainda fissurado pra te acertar, então ele dá outro assassinar. Se foi, não sei se foi. Foi. Nossa! Cara, o Skaven escravo, ele. Basicamente ele fica brincando de fazer você olhar pra ele de forma assim, pra você esperar o próximo golpe, velho. Quando você menos espera, ele praticamente pula na sua cara, velho, e finca assim a faca em você, arrancando um pedaço da bochecha, velho. Ok. E junto a isso, faz pra mim um teste de fortitude aí. Fortitude. Porque a faquinha ardeu quando tocou em você. Nossa, forte. Descobrimos a ordem. Beleza, de prioridade da Pokédex. Então, agora só metade, então. Então, metade desse daqui. Por. Olha que beleza, vai ter que tomar dano. Caraca. Só ignora o veneno que você não toma. Ardeu, mas passou. Só uma picadinha de mosquito. E falta alguém? Não, então agora. É o Nalen. Cara, eu vou primeiro. Só ver um negócio aqui. Nossa. Fez dodói, bebê? Ah, eu tô um pouquinho assim. Um pouquinho. Um pouquinho. Tô tomar bálsamo é completo. Completo. É tipo uma poção de... que é instantânea ali. Cara, vai eles aqui então. Barra um D12. Eu criar mais pra isso também. Beleza. Isso aí você gasta ação do quê? Movimento. É padrão. E aí, padrão, vem aqui tridente nesse filho da puta aí, vou ver se acerta essa porra. Esse daqui? Hã? O assassino, né? O assassino, hã? Tá. Cara, você dá tridentada nele, mais uma vez ele só joga o corpo pro lado, você esguiu e esquiva seu golpe, velho. Pedro, o outro foi 20-20, ele empatou. E o que que deu? Eu não acertei, né? Não. Empate, a defesa ganha. Empate, a defesa ganha? Sim. Empate de quê? No caso, pra trade, então, eu faço um ataque e aí ele faz um reflexo pra poder tentar desviar do meu ataque, entendeu? Exatamente. Essa é a habilidade do bicho, pelo que a gente percebeu. Kirei, você. Tá todo morto do seu lado aí. Quero essa habilidade pra mim. Amém. Certeza que o nome da habilidade é Ratofu, mas tudo bem. Lá em cima... você pode subir pela rampinha aqui. Os bichos estão, tipo, acordando aí, né? Eles acordaram nesse turno, eles vão agir agora, no caso. Acordaram no turno anterior. Dá pra andar até o lança-chamas e bater, ou...? O lança-chamas eu acho que não, é pra... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Você consegue chegar no globardeiro. Vai nele, então. Espada. Liqueja... tá demorando um motivo. O
Tirei. E aí, tá muito viciado esse dado, era possível. Vou usar essa coisa de concentração de combate. Eu vou. Nesse caso, eu tava contando as mana aqui. Eu vou usar a Zang aqui, tá parecendo que pode dar ruim. Tá bom. A gente acaba utilizando uns pontinhos de mana aqui, né? Morto no UZPM, é sempre bom. Sim. Só que eu fico triste dos APM, né? Ah, cara, minha sorte, o azar não tá ajudando. Eu usei sim, eu usei o rejoga aí. Isso lá travou pra ajudar. Vamos lá, Glenn. Fé no coração dos dados. Você vai usar, cara, então, porque... né? Eu já usei, ele que já jogou e não foi ainda. É, não apareceu. Ô Zang, eu acho que todo mundo deveria pegar a skill de sortudo. Vamos. E você não vai acabar. Mais... Eu acho Zang, ótimo que vocês gastem a mana de vocês pra esse tipo de coisa. Pra sortudo gastar muito PM, acaba não pagando a pena. Realmente. Vale a pena que você não precisa estar pulando. Beleza, você dá um cortezaço ali no Globardeiro, que acabou de levantar, tá meio zonzo ainda. Mas você acerta ali a lateral do corpo dele, dando um corte horizontal e machuca ele um pouquinho ali. Alwyn, você? Vou atacar esse filho da puta aqui. Vamos lá. Vou usar a marca da presa nele. Agora sim. PM. Vou dar uma flechada bem gostosa. Vamos ver se vai ser ou não. Ó, eu vou usar a marca da presa level 2, tá? Qual que é a diferença? 2 PM, troca um dado pra... 1 D8. 2, 1 D8. Tá bom. Não lembrar se era 1 D8 ou 2. Estou aguardando. Vamos ver. Ah, esse bicho... A flecha mais uma vez passa reto e ele só desvia com o corpo. Boris, não é que eu consigo ver mais pra cá? Deixa eu revelar pra vocês. Daqui você consegue ver só mais uns trabalhadores ali que não estão muito importantes, porque ele sabe que a galera tá lutando pra ele. Não, aí. Tô falando aqui no corredor. Só tem isso aí, velho. Tá. Eu vou... Querei, tem alguma coisa que parece que vai explodir aí perto? Já que eu queria estar lá em... Muitas coisas. Ficou com o corvadeiro, viu as pedras... Verde, viu tudo. É, então deixa pra lá. Eu consigo... ver nesse daqui algum... no movimento dele. Algum... ponto fraco que poderia causar uma falha na máquina? Putz, cara, você pode tentar dar uma analisada aí, velho. Faz uma percepção, claro, sei lá. Percebo. Caraca, virou um duelo de técnicas agora. Cara, analisar o rato cu agora. Bom, o lugar mais óbvio que pode dar uma danificada no aparelho dele aí é o tanque que ele usa de combustível. Então vou recarregar e dar um tiro de mosquete no tanque. Vamos lá. É algo muito específico, vamos ver se você consegue. Mosquete, marcador. Primeiro faz o ataque, depois faz a pontaria pra mim. Vamos saber que já tá incluso aí, não precisa não. Deixa eu ver. Quais são os seus status mesmo, amiguinho? Que eu anotei. Cara, você não chega a acertar o tanque em si, mas você acerta o cara que tá atrás dele aqui. Machuca ele bastante, mas o tanque em si só acertou. E valeu a pena, pelo menos, lindão. E agora é o Cartorex. Eu consigo dar investida nesse piso, Zang? Consegue. Zang, seria... O que que... Eu olho pra cá. Como é que tá o Nalin? Ele tá muito fudidão? Deixa eu ver após a cura aqui, se ele atualizou a vida dele. Atualizei. É assim... Escreva aí seus ferimentos, Nalin.
Cara, eu tô bem mais ferido que normal, tá ligado? Eu tô tipo não sei explicar meus ferimentos. Pô, cara. Se baseia na porcentagem da sua vida, cara. Como você acha que tá mais mal ou mais bem? Cara, eu tô mais mal. Então pronto. Tá. É, tô tipo... Aqui eu teria pra distância pra dar uma investida nele, né? 1, 2... Você tem, só que... Onde você vai parar ali? Porque você não vai conseguir... Tipo, daí você dá investida e fica parado na frente do cara. Você não vai ficar aqui do lado. Na verdade eu uso a alabarda, né? Então... E aqui tá... É, aí dá, no caso. E assim, ó. Tá. E eu, nessa luta daqui, eu não consegui perceber que o bicho tá se desviando e fazendo todas as peripécias dele, né? Cara, tá tantos brilhos ali que não, é difícil você ver, né? Ah, mas o meu não... Star Wars, cara. Eu não cega não, cara. Não, mas é que eu digo porque ele tá, além dele tá afogado no combate, tá brilhando aí, então ele não consegue ver com detalhe o que tá acontecendo. Tá, então eu dou uma investida nele, Zang. Vai daqui. Lá. Eu paro aqui assim, não consigo ver direito onde que eu tenho que parar. É aí mesmo. É... normal, média. E tomara que não dê erro crítico, né? Chamei. Aí, toma. Você chamou também. Bom, deu erro crítico, mas também deu sucesso crítico. Então. Tá, como você deu crítico, eu não vou nem fazer o teste de reflexo dele, vou deixar passar. É... obrigado, Deus. Beleza. Ah, não, vai que ele crita também e desvia. Ia ser top. Eu vou fazer só pelo meme, mas eu não vou considerar, não. Mano, olha, quase. Cara, você vem dar um cutucão ali no Assassin's Game, cara. Ele realmente sente isso aí. Ele não tá esperando que você fosse vir lá de trás. Ele tá tão focado em desviar de tiro, de flecha, de tridentada aqui, que ele não viu você chegando. Você pegou ele no ponto cego dele, perfura com sua alabarda e faz escorrer o melado do ratinho. Agora é a Calisto. Doido aí. Machucado aí, cara. Ele falou comigo? Vem cá do meu lado. Ah, então, tá o. Tá tipo, os dois no seu lado. Quem é que levou uma porrada? Ah, fui eu, né? Nicolas. Cara, eu olho assim, eu. É tipo, meio que. Quase indo com a mão assim na costela, tá ligado? Sabe quando você tá com meio com dor ali? Você fala, cara, eu tô pior do que normal. Mas eu aguento algumas ainda. Eu inverto assim. Pego meu machado de duas mãos. Eu inverto ele. Meio que dou dois tapinhas no chão. Faço uma breve oração. Ação padrão, certo? Uhum. Casto consagrar em área. E como ação de movimento, porque curar pelas mãos é uma ação de movimento, e PMs. PMs, muitos PMs. Eu uso curar pelas mãos. Alcance curto, sem tocar ele. Por eu ter. Cadê? Com esse. Tentei esse aqui. Diminui o custo. E ele cura. Cura 2d6. Cadê? 2d8 mais 2. Não, é 2d6 mais quanto, meu Deus? Aqui, achei. Em vez de ser 1d8 mais 1 por cada cura, vai ser 2d6 por cada cura. Então ele cura 3. Então no caso, ele cura 4d6. 4d6? Automático. 4d6 mais 2, automático. Tem 20 enrola. Eu não entendi de onde veio os outros 2d6. Eu me perdi. É muita coisa. É a maioria. Porque a minha cura é 1d8 mais 1. Mas com a virtude paladinesca da compaixão, 1d8 mais 1 vira 2d6 mais 1. Beleza. E eu posso gastar 2 PM, só que no caso vai ser só 1 PM. Eu, em vez de curar só 2d6 mais 1, eu curo 4d6 mais 2. Tá, 26. Cura 26. Não, muitas contas. É, muita coisa. Beleza, então lá ele cura 26, é isso? 26? Isso.
Talvez eu vou só dizer isso pra não ficar enrolando com toda essa... É, porque só for me explicar de onde vem tanta cura. Agora que curou, eu posso bater de novo, então, né? Vez os monstros. Eu tenho uma hipótese. Eu tenho uma hipótese, porque a gente tá errando tanto ataque hoje. Qual que é a hipótese? O Helly não tá no azul, o Nicholas não tá no branco, e eu não tô no vermelho. É, nós quatro sou eu, então. Com o Kirei ali, que tá mais perto. Kirei. Vamos lá. O Globardeiro, ele tira um dos seus globos da sua mochila das costas e joga na sua cara, velho. Ai, qual peste? Não acerta, né? Se foi menos de 20, não. Então, beleza. Cara, ele joga ali na sua cara. Mas você só abaixa a cabeça ali, o Globar passa e estoura na parede ali atrás, velho. Essa praga tempestuosa, ela pula aqui de cima e fica atrás de vocês. Da hora. E o lança-chamas, ele vem pra cá. Meu Deus. É, ó, quem pula pra onde? A praga tempestuosa pulou pra cá. Ah, tá. Estou tão confuso. Amiguinhos, agora não vai ficar bonito, velho. Oh, mais 3 em teste de resistência por causa da minha aura, tá? Eu tô sentindo sim, que eu vou... Sim. Eu tô sentindo, cara, que eu vou, o lança-chamas, ele começa ali a pegar o mecanismo dele e começa a girar ali a manivela ali e começa a sair aquele gás verde de fogo, véio. Então, vocês aí que estão nesse corredor aqui. Nossa. Esse cone aqui. No caso, vai pegar todos vocês aí atrás. Reflexos. E tá perto de mim, tem mais 3. É. Reflexo? Então é 23, eu. 23, eu. Beleza. Vocês que estão passando ali do CD17, vocês só tomam metade do dano, tá? No caso foi 10, então vocês tomam 5. Tá. Falta o Boris. Valeu. E a Calista. Ô Zang, eu posso ativar isso aqui em resposta pra poder aumentar meu teste? Acho que sim. Tá, vou gastar aqui. Qual teste, Zang? Reflexo. O meu esquema sagaz não, não faria nada? Não sei, manda aí pra ver a descrição. Não, ele já te dá CA, velho. Esse é basicamente isso que ele faz, te dá CA. Beleza, é o Calista também toma 5 só. O errado, Matheus, o que você quer fazer é o que quando você rola um teste que tem pé de reflexo, você toma metade do dano. Evasão, então, não. Não é evasão. Você já tem, você já passou, calma. Então... Minha errada. Minha errada, mas tava mais pra cima da ficha. Ah, tá, se você tivesse, não toma nada. É isso aí, se você passar, você não tá mandando nenhum. Tá mandando teste. Então, vou gastar um PM. Pra... 2 PM pra somar. Rapaz, meu modificador de... Parece até que é hit kill, né? Então. Gastar 2. É que digamos então, que minha classe tem PM infinito. Meu modificador de carisma. Vamos testar essa teoria aí. É, se não tirar quando usa, fica infinito. Né? Deu foda. Tá, você não tá mandando, já que você tem evasão. Sentinho indiretas, hein? Beleza. O Lobisatri vai dar uma mordida no Nalen. Tá na frente dele. Não acerta. Eu recupero o dano todo aquilo que eu faço. Foi. Eu tomaria metade do dano, né? Isso, quem passou e não tem evasão toma metade. Metade? Mas só que eu tenho... Isso é de algum elemento específico ou é fogo, só dano? Fogo. Ah tá, porque eu tenho RD5. O que seria RD5? Cê é fogo? É provavelmente dano físico. Você tem RD tá. Físico ou o que necessariamente? É, tem RD5 de armadura de adamante. É, acho que é qualquer dano que não seja... Que não ignore... A RD, no caso, como esse aqui não ignora, você teria a redução. Bom, beleza. Ele não fala nada de elementos, então... Tá, a praga tempestuosa vai bater na Calisto. Cadê a praga? Cadê sua ficha aqui? Cadê essa praga aqui?
Espadada. Acerta. 29. Acerta. E o assassino, mais uma vez, para a sua presa. Dessa vez ele se vê que ele diminui um pouco a tendência assassina dele e ele dá só um ataque furtivo normal. Não acerta, beleza. Você passa reto o golpe, você já tá meio preparado depois do crítico que ele te acertou e o ataque passa reto. E volta pro Nalen. Simbora. Mano, com um pouco mais de vida. Esse cara vai ser difícil, mano. É que esse cara. Eu tô vendo como não tô conseguindo acertar ele. Vou tentar. Arregou. Ah, alô! Cara, olha esse aqui. A pressão psicológica funcionou. Morde ele. Aí, cadê? Eu, quando fico puto, eu mordo. O Fúria, foda-se. E funciona. Oh, ele entrou em Fúria! Mentira! Mentira! Nunca aconteceu antes dessa firma, velho. Nunca vi essa habilidade aí agora, primeiramente. Ninguém nem sabia que ela era bárbaro, véio, até agora. Ai, cara. Mas não foi muito furioso. Não foi tão furioso o suficiente, cara. Você fica tão furioso com o cara esquivando seus ataques que ele vai lá e esquiva de novo na sua frente. Foda. Alguém segura esse rato aí pra ele não esquivar mais. Mano, agora é o Kirei. Vou continuar batendo no lombar dele. Vai lá, ele tá machucado já. Foda esse negócio, né? Ai, meu Deus. Espero logo que você no notebook. Também esperamos. O cara colocou até GIF na fúria deles, Zang. Olha isso. E ele nem usa, foda, né, mano? É. Imagina se usasse. Por que você acha que eu uso a habilidade de mordida, cara? Você acha que eu gosto de ficar mordendo os outros gastando PM à toa? Eu gosto da. Sim. Gosto assim. Opa, ó, alarme aí. Meu Deus. Telefone. Caraca. Tirei você. 880 hoje, né? Você dá um corte ali, divide o globardeiro nas vestes ali, leves dele no meio e cai o pão partido, uma parte pra cada lado. E Alwin, você? Vou acertar esse filho da puta aqui. Eu vou arregar. Desistiu arregar. Também. Arregou. Arregou. Vou tentar a última vez. Agora vai. Eu boto fé. Você vai morrer, desgraçado. A última da sorte. Você vai morrer. Eu vou gritar, vai ser no seu zóio. Você vai morrer, hein? Vai. Se for erro crítico, eu não vou derrolar, hein? Detalhe. Ele tá sem marca. Não, ele tá com marca. Ele tá com marca. Eu usei marca. Nível 2. É. Nível 2, hein? E vou usar minha flecha especial, hein? Falha crítica. Olá. Isso. Gasta tudo. Ah, olha lá, meu Deus. Olha, se ele não esquivar isso aqui, realmente vai ser difícil. Vem lá. 3. Droga. Cara, ele vê mais uma flecha vindo, ele só dá um pulinho pra parede aqui em volta e essa flecha passa reto por baixo dele. Desisto. Bora. Cara, que bichinho chato, mano. Eu vou recarregar. Se bem que não, eu não vou recarregar. Ó, vai bater, coronhada. Coronhada com mosquito de planeta. Vou vir aqui até aqui atrás. No caso aqui, né? Você sempre fica entre os dois quadrados, escolha um, amigo. É que pra. Teórica. Apertar o quadrado com a iluminação. Aqui eu vou puxar minha corda. E laçar o assassino. Caralho! Oh, Beto Carreiro! Eu quero ver, mano. Faz o pontaria aí e eu vou fazer um reflexo aqui, velho. Ô, Matheus. Certeza que você tem um border collie junto contigo. Beto Carreiro, cara. O cara tomou tiro, tomou flecha, tomou tridentada, alabardada, tomou tudo. Mesmo assim, veio uma corda aí, tipo, você vê que o cara. A cara, clara cara de confusão do assassino enquanto ele desvia da corda caindo no chão do lado dele, assim. Tá impossível. Puxa, agora é o cartão. A gente volta já. Aí, eu vou só bater nele, mas eu quero, antes, eu vou usar finta aprimorada. Tá. Vai ser um duelo de habilidade isso aqui. Traz os finta. Eu tô testando as táticas do grupo. Toma. Pô, fazer reflexo, né? É, reflexo. Acho que nem adianta, não vai passar de qualquer jeito.
Beleza, tá. Ele está desprevenido do seu próximo golpe. Aí você que se vire com as regras do reflexo dele, e eu vou bater nele. Vamos lá. Eu faço, tipo, eu faço o bagulho de que eu vou atacar ele, ele provavelmente por conta da corda, né? Ficou meio desnorteado. Eu falei. É um ladinho mesmo? É, mais ou menos. Se ele for um ladinho, ele tem a cara skill que, infelizmente, ladinos nunca ficam desprevenidos. É verdade, tem isso aí. Não, mas ele não tem isso aqui, não. Eu peguei a ficha de assassinos. Ufa. E eu bato nele. Toma. Peraí. Eu acho que tem menos 2 na CA, alguma coisa assim. Não é tão mais. É, menos 5 desprevenido. Deixa eu ver. Menos 5? Então menos 5 no teste, pelo amor de Deus. É, menos 5. Sim, ele tá com penalidade pra caralho pra desviar agora. Ele já tomou a finta. Se ele desviar, tá... é parabéns. É, não vai conseguir. É, ele consegue. Toma. Beleza. Você dá finalmente mais uma cutucada nele aí, só que Arthur conseguiu acertar os golpes até agora do bichinho. E mais uma vez ele acerta a labarda ali numa parte do corpo que o bicho não tava esperando. Top. Calisto. Olha pro grandão. Mais uma. E puro ele de novo mais 26 com ação de movimento. Beleza. E o carinha que tá na minha frente, eu vou dar um ataque básico aqui nele. Olha lá, vamos ver, hein? Agora vai. Eu acho que ela um ataque básico. É o daqui, né? O que tá na minha frente, tem um pequenininho, não é isso? O assassino? É o assassino? Eu assim. É a praga. É a praga de acertar. Ele que é o assassino. Eu pensei que o assassino era o que tava mais pra cá, pra direita. Esse aqui é o mais guerreiro, o praga. Ah, tá. Já é a praga infestosa. Já que ele é o assassino. Tá até mudar a ação dele, que viu que. Tô até mudar a ação. Ô, Calisto, antes de você jogar, me explica a cura de novo que eu não entendi. Oi? Explicar a cura de novo, que eu não entendi. Como funciona? A minha mentira, cura... Tô zoando. Nossa, porque... sabe o que eu reparei agora nesse modelo do assassino? É que ele veio daquele jogo do Blood Bowl, que é o futebol americano do Warhammer. Ele tá com aquela mandíbula do futebol americano. Então ele não pode usar mordido. Vou dar um teco de futebol americano. Vai aí, Calisto. Ah, beleza. É até a joelheirinha no... na perna. Ó, isso aqui diz que quando eu usar uma ação de atacar, posso declarar que irei fazê-lo. Uhum. E eu recebo menos 2 nos meus testes de ataque. Ok? Correto. Só que aí eu vou gastar isso aqui, ataque especial, e eu vou ganhar mais 4. Olha o smite. Mais 2, okay. Menos 2, abre 4, desce 5. Certo? Uhum. Aí junto com isso vai isso aqui também. Meu Deus. Odeio manage. Vai ser um ataque 49, normal. Não. Esse, o Thanos tava com saudade de combar. É, agora tem que ver a rolagem do cara. Vamos ver se adiantou alguma coisa, né? Tá, você tá com menos 2 esse teste aí, né? Ou já tá rolando aí? Não, já não. Já tá tudo esquematizado. No macro, okay. No macro já, pra não ter aqui. Cara, você vai lá, prepara toda a sua postura de combate, põe o braço pra trás, fazer força do combate. Na hora que você vai bater, o esquema dá tipo... Ele fica reto com o corpo e seu golpe pega no chão. Ok. E agora é ele. Para retribuir o carinho, ele vira pra você. MVP. E ele dá um furtivo. Não acerta, provavelmente. Não, tô com o lobinho. Vai tentar morder o Nalen de novo. Também não acerta. E o ser humaninho que tá aqui em cima, que todo mundo esqueceu. Mais uma vez. Ah, eu ia atacar ele, mano. Vamos lá. Isso, você deu a pressão aí. Que é todo mind game, senhor. Mais uma vez ele pega a alavanca e... Tem todo mundo menos o Boris, que vai pegar o cone ali. Pega em mim também esse negócio? Não, você tá na direita dele. Ah, tá. Ele esquivou todo mundo. Ih, Cartoura que tá pegando fogo, não, bicho. Uau, esquivou. Lembrando que vocês estão com mais 3. Falta o Nalen. Mintz. Vai. Nicolas. Ok, pô. Ok, tá. Só o Cartoura aqui que vai pegar fogo por...
4 rodadas, levando... Assustador. Nossa. 7 de dano. Cada rodada, Kartorek. Essa é a primeira, então pode tomar aí pra casa já 21 dessa rodada. Faltam 3 agora e o restante toma metade, no caso 7. Beleza? Nalen, você. Ah, eu não tô pensando. Ah, não, pera, faltou um ataque. A praga. Faltou um ataque. A praga no Kartor aqui. Ei. 24, acerta? É 26, na verdade, né? Não, ele não tá bloqueando esse daí. Errou. Beleza. Ele dá uma espadada e você consegue bloquear a tempo dele passar a sua guarda. E agora é o Nalen. Eu não estou pensando. Não. Mas você vai bater em quem sem pensar? Cara, obviamente em quem tá na minha frente, né? Que esse cara aqui. É o lobo tá na sua frente. É o lobo. O duelo continua. Eu tinha atacado quem antes? Tinha atacado esse. Você falou sem pensar. Sim, eu, tipo assim, eu tava atacando ele na hora, então ele continuou na minha frente, entendeu? Então, você atacou o assassino, não foi? Ok, exato. Vamos lá. Olha lá, Machado de Assis. Ô, passou! Amém! Que coisa, hein? Finalmente você acertou uma tridentada furiosa no assassino que ele não tava esperando ali. Perfura a criatura. Está machucada pra caralho. Não morreu, a praga. Droga, está vivo. Kirei, você. Tira da puta. Tentar bater esse. Essa chamas. Beleza. Chamas aí. Tá perturbando muito o pessoal. Tá fazendo churrasquinho. Já fez, já. A figura do Kartorek tá que não, né? Não tá verde à toa agora. Porra. Beleza, você chega ali dando um corte nos dois ali, um pra cada, finalizando o lança-chamas e jaz morto no chão. Awen? Eu posso ajudar o Kartorek? Tipo, apagar o fogo dele e tal, pra diminuir esse aí? Como você pretende fazer isso? Ah, com a minha capa, sei lá, jogar o pano em cima dele pra distinguir o fogo. Você pode tentar. Mas assim, então, já avisando, não é um fogo normal. Então, que teste eu faço? Só pra eu ter noção. Pode ser sobrevivência, apagar fogo. Você vai lá perto dele. É, vou perto dele. E dá aquelas bordoadas com pano assim, pá. É. Força, tipo... Com esse esmurrar o cartão aqui. Apaga! Apaga! Aí ele desmaia. Aí apagou. Se eu tivesse lutador, eu faria isso, tá? Mas tudo bem. 18. Então... Mas ia matar o cara. Cara, você começa a bater ali. Mas você vai batendo, cara. O fogo não diminui e ele começa a engolir a sua capa. Nossa. É um fogo tipo mágico, isso daí, Zang? Não, é mais engenhoso mesmo. Ah, joga a capa. É ciência, Harry. Deixa o cara preparado. Não é magia, quer dizer, não é feitiçaria, é tecnologia. Já dizia que começaram na TV. Eu jogo a capa pra cá. Beleza, você joga a capa no chão e ela fica lá pegando fogo. No chão. E agora é o Boris. Eu consigo enxergar alguma fonte de água aqui perto? Não. Porque os trabalhadores usam pra beber. Ou... Provavelmente eles pegam lá de fora. Nem sei se eles bebem água, tudo bem. Ah, eu vou jogar a corda de novo nele. O cara se esmou com a corda. Vai lá, joga a corda. Eu acho que tem mais chance de matar no tiro do que na corda. Ele quer ter a satisfação de prender o cara na corda. Então vai conseguir. Dessa vez. Ah, agora vai. Talvez não. Nada. Cara, não. Quando você joga a corda dessa vez, ele tem suas intenções na segunda. E antes de você puxar rápido, ele tenta cortar ela, mas você consegue puxar a tempo. Agora, eu imaginei a cena já. O bicho tá quase morto, tá com vários ferimentos e ele ia dar nada na sua cara ainda. Kartorek. Essa praga, ela tá em cima ou embaixo, Zang? Embaixo, ela pulou aí pra pegar vocês. Ela... Tá, eu vou usar de novo enganação nele ali, finta aprimorada no carinha aqui. Tá. Vambora, confiamos. Agora vai. Com macro essa enganação aí. Agora vai, aê, cara. É a corda, eu falei. É a corda, é a corda. Não fazendo negação, usando mão na corda. Deve ser a corda, meu amigo. Toma. Ai, ai. Nossa senhora! Kartorek, que você dá a finta, de fato ele fica desprevenido ali do ataque, velho. Mas, cara, ele consegue tirar, sabe-se lá da onde, a agilidade necessária
E ele esquiva do seu golpe assim, como se fosse nada, né? Uhum. E agora é a Calista. Agora eu tô imaginando a cena. O Cartori pegando fogo, dando risada igual um maluco. Parece no Coringa, cenário do Batman. Eu tomo 7 de dano, né, Zang? Isso, toma 7 de dano, desculpa, esqueci. Mais duas rodadas. Donato? Tá. Eu já vi que esse aí vai ser o padrão. Ele tá. Vai ser o padrão, gente. Ô, calma aí que eu tava matando bicho aqui. Vamos lá, assassino. Assassino! Calisto, você prepara mais uma vez o golpe, sabendo mais como o bicho se movimenta. Dessa vez, cara, quando ele pula pra um lado, você já tava esperando que ele fosse pra aquele, você corta ele ali, velho. Com seu machado gigantesco e divide a criatura também em duas, partindo ela ao meio. Finalmente, morra! E agora são os monstrinhos. Só tem o lobinho e o carinha aqui. Cara, o lobinho, vendo que o amiguinho caiu aí, ele dá um desengage e ele sai correndo aqui, velho. Ah, que corno. Lá vai o cachorro. E esse aqui também. E agora é o Nalen. A minha mãe vai falar comigo aqui, silêncio ali, achei que era pra jogar. Cara, o bicho morreu, não estou pensando muito. Vou olhar para algum lado, tem em algum bicho que parece um rato. Cara, o que é um rato pra você? Vamos lá, porque o cartão pode parecer um rato. Complicado. Eu penso num bicho pequeno, peludo? Razoavelmente pequeno, peludo, e de preferência acinzentado. Ah. Mas... Quem é branco? Já era. Assim. Cara, eu viro meio gritando, tá ligado? Esses bichos estão no chão? Como que tá aqui? Morto. Amor. Já acabou. Eu não, vai, eu consigo distinguir algum ser humanoide, tá ligado? O rato é humanoide, velho. Ah, é humanoide? É lógico. É. Ele tem cu. Lógico. Lógico que tem, cara. É um rato. Não, olha aqui. É um rato. Skeg é humanoide, cara. Direitos humanos. Cara. Porra, cara, eu vou... Isso é uma nota. Me impede. Não, vai, eu vou saber. Não vou ser esse tipo assim, não. Você que sabe, cara. Você faz o que você quiser, mano. Nossa, tá em fúria, Nipos. Use sua fúria. Eu, seja furioso. Assim, sou tipo você um... Você não pensa, você bate. Como? Oi? Você não, não pensa, você bate. Eu sou tipo um Neandertal. O Neandertal, ele consegue saber quem é com ele e quem é sem ele, entendeu? É muita filosofia. Pra quem não tá pensando, fúria, o cara meteu uma filosofia muito profunda. Né? Não, calma, o jogador tá pensando, né? Eu vou olhar esse bicho que tá vivo ainda, né? Sim, ele saiu correndo. Cara, eu vou andar, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, porque eu tenho... Deixa eu até confirmar aqui, peraí, deixa eu ver. Eu... Pra Isso, é mais 3, exato, fora da savana. Cara, eu vou tacar o meu tridente nesse bicho aqui. Cara, você sem pensar, você sai correndo ali, anda os 6, cara, você vê pra onde o bicho foi, você arremessa o tridente, só que você lembra que tem uma parede na sua frente, você esquece que tá aqui, a parte marrom, e o tridente crava na parte marrom. Complicado. Eu taquei o meu tridente na parede, e eu vou, sei lá, dá pra eu dar um soco na parede, só aproveitando? Você pode socar na parede. Eu vou dar um soco na parede também, parede filha da puta, sabe? Ok, tirei. E ao caso dos bichos estão fugindo? Não. Ai, ai. Só se você quiser bater nos trabalhadores aqui. Não, isso eu tô trabalhando, não tô me incomodando. Vou na direção que os bichos estão fugindo, double move. 1, 2, 3, 4, pulinha. 6, 7, 8, 9, 10, 9. Alwin. Também. Vou andar até aqui, que é 8 quadrados que eu consigo andar, 12 metros. E vou dar um tiro nesse aqui. Vai lá. Beleza, você dá um tirambaço ali nas costas dele, que ele não tá esperando que alguém fosse alcançar alguma coisa.
acerta ele com 16 de dano, machucando a praga tempestuosa ali, dá uma mancada de leves, atrapalhando a corrida dele. Boris. Boris. Encontrado morto. Vou vir até aqui atrás. E puxar a pistola e dar um tiro nesse, tá correndo. Uhum. Você atira com a pistola, velho, na praga, mas o tiro passa ali, tchum, reto, não acerta a criatura, velho. Kartorak. É... Eu consigo tentar apagar de algum jeito rolando no chão? Então, você pode tentar. Eu já tentaram fazer o método da capa, não deu muito certo. Cara, e a capa, ando... em teoria, é mais efetiva que rolar no chão. Zan, eu tô um pouco desesperado com esse fogo aí, na real. Eu venho até aqui e tento rolar no chão, sim, pra me apagar. Tá, faz... Deixa eu ver... Pode ser sobrevivência, vai. A tática de sobrevivência aí. Putz, é. Cara, você... Rola no chão desesperado, pegando fogo, véio, com essa chama verde que vai te engolindo aos poucos, mas não é suficiente, o fogo continua te queimando e você toma aí os 7, faltando agora só um turno. Mãe, quando eu tomo esses 7 de dano aí, cara, eu tô berrando de dor ali, velho. Não, você tá dando risada de dor, tá diferente. Ele tem um ponto. Beleza, cara, você vê o cartório que ele tá, tipo, a pele dele tá, não vou dizer em carne viva ainda. Mas tem pontos formando que ele tá bem queimado, velho. Calisto. Mãe que a gente vai ter lagarto pra janta. Vejo isso. Você falou isso, Boris? Não. Não, piada, tipo, pensou. Não tem coragem? Vejo coragem. Isso e eu me aproximo. Mas tu lagarto. Eu não sei se é o bastante, mas é o que eu tenho. Pego o meu odre... uma granada de água benta. Não sei se eu posso fazer isso em um turno só. Você diga se pode ou não. Mas a minha ideia é me aproximar do Kartorak, pegar o odre que eu tenho, pegar a minha granada de água benta. Eu quero estourar a granada de água benta em cima dele e derramar o odre pra ver se pelo menos ameniza esse fogo que tá nele. Caraca, água benta. É água. Não vai incendiar. É água. Tá. O que é o odre? Aquele negocinho de água, né? O odre é pra guardar água. Tá. Cara, você pega o odre com a... coloca com a água benta, você joga em cima do cartouro que realmente ajuda, assim, a aliviar as chamas, tá bem mais fraca agora. Deus tá ajudando agora. E agora... são os monstrinhos. Cara, o lobo, ele desaparece aqui. Você vê que ele, enquanto ele corre, ele dá um latido. E esse latido ele escuta com algumas respostas de fundo. Não parece ser o mesmo lobo. E esse aqui também, ele dá uma desaparecida aqui na névoa. Tô sentindo que vai dar merda. E vocês escutam os passos de vários lobos correndo. Mano, se tiver dois desses ratos assassinos, nós tá fudido. Eu resolvo, se tiver dois juntos, é o que eu segurei pra não fazer em um, eu faço com dois. Beleza, acabou o combate por hora, gente. É hora em seu fogo apagou de vez. Ele apagou e não tem mais ativo. Não, apagou. A água não se. Eu vou querer olhar o lança-chamas. Tá, eu não vou ficar usando essa tecnologia, não. Cara, o que você quer olhar no lança-chamas? Minha segurança. Não parece muito seguro. Não parece seguro. Você vê sérias marcas de queimadura nos usuários, velho. Quando você tira a máscara deles. Vou. Então. Eu quero procurar por alguma coisa de valor nesses dois. Valor em si já não tem nada. Não, tem bomba. Deles. Então, bomba no... esse daqui. Arma do... coisas que ele carrega. É bacana, eu posso ver? É só uma adaga comum, velho. Beleza. Você encontra 3 globos desse aqui de veneno, velho. Então eu vou pegar os 3 globos. Beleza. É... Eu chego perto do Kartorak que passa os bolsos no problema. Usa isso aqui. Então, qual o peso desses globos? Coloca 0.250, dá pra colocar isso? Não sei, cada um.
2 e 5, dá? Nossa. Na marca. Estendo a mão e levanto o cartório aqui, que eu creio que ainda tava no chão. Cara, quando eu vou levantar, velho, na real, eu tô com muita queimadura, velho. Eu recuso. Eu falo, não, eu preciso passar isso daqui antes, tá bem feio aqui. E rindo, não esquece. Aí eu olho pra ti assim, deixa que eu cuido. Vira de costas que eu vou lhe curar. Heróis nunca morrem. Aí eu literalmente eu... O braço dele, opa. Né? Sem querer. Que isso? Bateu em quem, velho? Aí. Sem querer, desculpa. Cara, isso tocou aí, teve reação, hein? Eu seguro o braço dele e dou cura pelas mãos. Glória. Caralho, vai curar. Tu cura e eu vou rolar aqui o 4. Tu tomou quanto de dano que eu nem sei? Muito! Cara. Bossa, um cura 2d4, né, galera? Assim, você tá olhando pra mim, eu posso descrever, Zang, alguma coisa? Pode. Agora tá bem melhor, na verdade, né? Mas tava olhando, cara, tinha provavelmente minha pele, assim, ela tava bem machucada e alguns cortes das batalhas anteriores ali, que não foram dessa batalha, também já ainda estavam abertos, né? Então nessa batalha aqui, tipo, o único que levou dano ali foi o Nalin, né? Só que eu tava todo estourado também. Tu vê tuas feridas meio que se fechando, elas meio que tipo estivesse pegando fogo, queimando, e praticamente algumas desaparecem, as mais profundas talvez fiquem. E enquanto isso, o Ifrit cuida de mim também ali, Ifrit, isso? Sim. Tá uma rodinha de apalpação no cartório. Cara, eu estou adorando, porque eu quase fui de fala, hein, amigos? Cara. Mas... Infelizmente você nasceu. Quando eu começo assim, cara, eu tô assim meio que. Nunca fiquei tão ferido assim nos combates, eu ainda tô meio que no chão ali. Eu olho assim pra baixo e. Eu olho pra ti e pergunto. Está machucado? Não, tô melhor. Cara, vocês escutam uma voz falando de fundo ali. Mestre, minha picareta quebrou, preciso de uma nova! Totalmente zero a par do assunto, velho. Desse lado aqui? Ou desse? Desse lado aqui. Meu Deus. Mestre! Sim, capitão! Alguém? É uma picareta aqui em cima? Mano, mas assim, estamos aqui? Aqui. Eu vou pegar e jogar pra lá sem aparecer. Só viu? Ele pega assim. Ele... Voltar ao trabalho, sim! Ah tá, o Zang foi muito, muito bom, porque aí você faz obrigado, você não esqueça. É um traidor daí. Esqueci me agradecendo, mas é difícil. Beleza, Zang, agora que a gente tomou um tempo ali pra me curar... Cara, eu tomo coragem pra levantar e falo, bom, acho que a gente não pode parar, né? Vamos continuar, porque senão... Vamos. Sim. Agora eu olho pro Nali e pergunto, e você, como é que tá? Cara, aquela sua cura me ajudou bastante, eu ainda quero descansar porque minha energia vital aqui, tá, acho que tá meio mais ou menos, mas vocês que sabem. Toma aqui, ó, 2 essências de mana, pode usar. Não, obrigado. É quanto que cura? 1d4, felizmente. 1d4 cada um. 2 1d4, né, então? Isso é mana, tá? Não é vida não. Sim. É, mano. Cara, eu chego em ti. Eu entendi a energia vital como, mano. Ah, não. É isso aí, né? Mas isso aí, mano. Nali, eu chego em ti e pergunto assim, tendo a mão pra, tipo, sabe aquele negócio quando os caras batem o braço, a mão no antebraço da pessoa? Sei, aquele cumprimento. Eu tento fazer isso contigo pra poder fazer também comigo e eu tentar te curar. Eu estendo assim o braço. Ah, eu olho, eu acho meio estranho você me comentando do nada, mas bora. Claro que tu me segura, mais 4d6. Mais 4d6? Cara, é benção, mano, né, nesse time aqui, Zang. Tomara que ele seja bom, né? 13. Era o meu ou era o dele, Zang? Por aqui era. Ah, eu não sei, vocês não falaram nada. Mas ele falou, mais 4d6. Eu não sei qual que é, porque, tipo assim, o dele é... Acho que é o dele, ele tá curando, né? O que você jogou não foi o da poção aí, que o...
Não, não, a poção eu tomei, por causa que o... Ah, tá. O primeiro comigo. Esse que ele tá jogando em você é o de... Curar pelas mãos? É o cura pelas mãos. Então é o seu. Ah, tá. 9, né? Só 9. Ok. Eu me sinto assim melhor, eu olho assim pro Krey e falo, toma aqui um, eu vou usar um só que eu já me sinto, esse aqui já me ajudou bastante. Aí eu devolvo um. Ok, vou guardar o outro. Então, um D4, né? Tô conjurando uma barreira aí, porque tá fora. Mais uma barreira aí. Cara, vocês escutam mais uma vez a voz do outro lado, quando vocês estão soltando um monte de magia aí, velho. Capitão, sim! Cara, eu olho lá, vou lá investigar o que é isso. Vou dar uma olhada lá, sabe? Você vai dar a volta aqui? Vou. Aqui, né? Cara, você dá a volta e ele vê que você não é o capitão. Ele... Os invasores mataram o capitão! É, gente, tem mais aqui. Rápido, corra! Você vê que eles nem tem que conversar com vocês, eles só saem correndo. Cara, dá tempo de dar uma investida, não? Você quer tentar bater neles antes? Isso, predentada nele. Investido, você não perdoa ninguém, né, velho? Pelo amor de Deus. Ah, cara, então tamo aqui já é rato, porra. Teria que ser reflexo, mas... Vai correr aqui, eu quero... Cadê a regra de delícia de escarre, velho? É a fúria. Tá, faz só um reflexo pra fazer o teste de ataque. Nossa! Esses bichos eram fracos. O bicho, ele, na hora que ele fala dos intrusos, já dá um encontrão com o tridente ali nele, perfura ele ali, já cai morto no chão sem muitos problemas. E os outros dois correm aqui pela direita, velho. Alguém tá fazendo eu alguma vou coisa? Querer puxar minha espada e dar um ataque no seu passivo. Eu posso matar o outro também, tipo, no reflexo? É que esse aqui correu pra... Ele nem correu, os outros correram pra cá. Ah, é? Então beleza. Vou pegar um na espadada também. Beleza, faz só um reflexo aí, porque eles estão fazendo correndo. Não precisa fazer ataque, não. Os bichos é papel, é esse ponto. Eu sei, não vim dando meus danos com espada. Então faz o dano aí, vamos ver. Você quer muito que esse bicho fuja. Se não matar um esquema escravo, eu vou rir de você até amanhã. Né? Nossa! Meu Deus! Caralho! Pelo menos é com esse. Esse é o famoso 3-1 seguido. Eu nunca ri de você. Eu já ter ficado quieto. Não, Helry. Os dois. Vai ser engraçado. Cara, Al, esse dá um corte levemente superficial no skin escravo aqui e ele continua correndo, velho. Filho da puta. E o Boris, dá-lhe. Bora, você tenta dar essa espadada que esse cara que tá correndo, cara. Ele só, como ele tá correndo de meio que quadrúpede, assim, com as quatro patas no chão, né? Você tenta dar um corte na horizontal ali, velho. Essa espada entra de formas inacreditáveis nessa estrutura aqui, velho. A ponto que você acha que ela tá extremamente cega. E você passa praticamente por essa estrutura meio que de madeira aí da escada. Você atravessa a escada e acaba acertando um desses motores aqui, velho. Da estrutura. Meu Deus. E agora que vai ser bonito pra caralho. Eu quero que o Nalen, que tá mais pertinho, e o Boris façam teste de reflexo. Reflexo. Ai, cara, vai zambar a caverna e morre, galera. Acabou a história. Cara, você acerta o motor ali, velho. Você acerta num ponto praticamente vital da parada que tá energizando a estrutura inteira. Começa a fazer explosão em cadeia. Felizmente vocês conseguem pular pra longe, a ponto de não tomar toda a brincadeira aí, mas vocês vão levar pra casa aí metade desse dano aqui. Todo mundo? Não, mas só você... os dois aí. Ah, tá. Dois de dano aí. Ah, não tomei nada. Um evasão. Caralho, mano. É, se você passou, não toma nada. Muito bom. E agora tudo que tava aqui em cima, deixou de desistir. Cara, mano, eu pensando em tentar descobrir o bagulho aqui agora. Eu não vi o que eu como vi vocês que conseguem eu... explodir qualquer coisa que te passa? O Dobby fala, gente... Isso que diz que aí? Passa pra tarde. Foram os ratos que explodiram? Uhum, foi. Foi o rato. Cara, foi o rato. Cara, eu olho pra essa cena e eu olho pro Boris e pergunto. Tá querendo ajudar ou atrapalhar aí aqui? Eu falo assim, eu te falei que não é humano, humanos não fazem isso. São mais inteligentes. Meu amigo. Eu dou um tapa nas costas do Boris. Mais cuidado aí. Essa espada ruim. Aí eu só tô segurando o cabo, que o resto foi pulverizado. Ah, pô. Só pra melhorar mais um pouquinho a ambientação de vocês, quando vocês
explodem essa estrutura inteira, cara. Vocês escutam vindo desse corredor aqui uma badalada. Pão. Pão. Toca duas. Pão. Três. Pão. E ela faz 13 badaladas, uma atrás da outra, espaçada. Quatro. Fez quatro, não fez três. Foi 11. Não, eu contei aqui no dedo, boa. Que tem nesse bagulho aqui? Nada, Zang? Era um carrinho tombado. Tá. Não sobrou nada. Tem um esqueleto de skin escravo no chão, esmagado. Eles criaram um sino. É sério? Eu não sei o que, que é esse negócio que tá tocando. E esse aqui? Ele fugiu também? Foi embora. Fugiu. Tori, que provavelmente é um lá. Capotou. É, esse aí fugiu também. É, os dois fugiu. Os caras não tomou nem um pouco da explosão também. Não, eles passaram e foi embora. Tá frustrado que ele foi embora. A culpa é sua, amigo, não é dele não, né? Eu olho pra trás e falo, pessoal, acho que o... Se vocês queriam luta, acho que vai ter agora, hein? Sim, estou me preparando, eu vou virar armadura aqui. Bom, gente, como pelo jeito esse corredor aqui é estreito, é melhor a gente ir em fileirinha. Você realmente quer subir esse corredor agora, depois que acionaram um alarme? Exatamente. Então, você realmente pensa isso? A gente já tá aqui. Vou mandar uma patrulha lá na frente rapidinho, só pra ver o que tem lá na frente. Quer que eu vá? Eu conjuro a sombra de da minha gata. A sombra. Opa, tem sombra. Sim. Cara, você manda a gata ali na frente, mano. Aparentemente, nessa sala que não tem nada. Daqui você vê só mais um skin escravo trabalhando. Vou revelar ele aqui. De boa. Aqui você vê que... também nada nessa parte aqui. Beleza. Aqui é parede, também não tem nada. Bem suspeito, né? Tudo vazio. E aqui, quando a sua gata aparece aqui, cara, você escuta praticamente o mesmo barulho da manivela, do lança-chamas, né? Só que dessa vez não vem as chamas, velho. Você escutou... Vem um monte de projeto pra você tentar acertar a sua gata, velho. E aí ela desaparece. Nossa. É, tem coisa pior na frente. É tipo um mosquete. Cara, é muito mais rápido que um mosquete. Mas muito mais rápido. Gostei, quero. Mas não sei o que é a arma do... É a arma do bolo. É isso. Aí eu mostro... Fala sério, Zang. Essas tiradas ficam muito bom. Isso fica melhor, né? Porque além dele ser burro, ele tá com um negócio que afeta a inteligência, que é a doença. Então, combina pra caralho. Sim, então. E aí, gente? Bom, vamos seguir? Cara, eu não sei se eu quero ele não, velho. Você já tá bem... Tem outro caminho? A gente não vai descansar aqui nem lascando. Bom, porque... nossa, tudo que a gente andou até agora só tem outra passagem. Lá naquele lugar que a gente enfrentou aquele rato que fez você ficar rindo. Inclusive, já que vocês revelaram praticamente tudo só pra acalmar os ânimos, pode falar, né, gente? Não tem muita gente falando pra ti. Tem esse caminho daqui que é. O armamento pesado que eu vi atirar tá relativamente longe. Não tá tão próximo assim. A gente pode aqui não é caminho, né? Querem descansar aqui? Querem, sei lá, será que tem como acampar aqui? Não dá pra descansar. Eu acho que acampar aqui seria pedir pra ser emboscado. Ô Zang, aqui não é um caminho, né? Não. Tá. Ué, tio. Só tem um caminho. Não, tem dois, a saída. Vamos é um seguir. A saída é sempre uma, exatamente. Vamos seguir. Só fiquem esperto com o mosquete de alta repetição. Ok. Todo mundo quer tentando destruir. Me chamou a atenção. Todo mundo quer seguir? Cara, eu não sei o que eu quero fazer. Se vocês querem seguir, a gente segue. Eu dou duas poções de cura, você vai seguir, toma aí. Vários tipos de acobardia. Não, eu tô com poção comigo aqui, mas tô pensando só em essas armas que eu não conheço. Bom. Eu tomo uma poção. Eu não uso a poção, não, Ifrit, mas eu tomo uma minha, tá?
Aí eu falo, bom, a gente não conheceu o nosso chama. Pra tentar ver o que é essa porra aí? Como é que é? Posso tentar usar a camuflagem de novo pra ver o que é essa porra aí? Pode. Então eu vou lá ver, mano. Só faz furtividade aí e vai indo pra frente. Atrás é foda, cara. Meu Deus. Meu Deus do céu. Beleza, esse é o teste. Esse é o seu teste. Vai ser fuzilada. A gente consegue perceber que ele não tá nada... Nada furtivo? Ele é tipo assim, a evidência do Skyrim tá andando. O que acontece, né? O meu... A minha habilidade, ele rejoga qualquer coisa, né? É. Então, tipo, se eu perceber, eu posso jogar uma percepção? É, vai, pode ser, vai. Joga uma percepção aí. Vamos ver se você consegue. Uau, em tipo, conjurar tá. Dá pra Skyrim, ver o óbvio que ele não tá tentando nem se esforçar e ficar escondido. Eu falei... É... Eu, quando ele começa a ir pra frente, eu falo, você tá de sacanagem, né? O cartório... Ele você é tá, tipo... tá indo muito pra frente. Se esconde melhor, cara. Eu falo, é assim, ó. Eu tento ir pra frente me escondendo, Zang. Faz furtividade, vamos ver. Vamos ver. Olha, só vai ser melhor que 11, eu acho. Beleza. Foi melhor que 11. Ah, tá, entendi. Aí eu tava distraído. Ah, pode jogar aí, meu irmão tava doidão. Eu vou querer entrar em furtividade também. Na luz. Você é um amigo. Aê. Aê. Já vai. Ok, pode ir. Você já tem praticamente tudo revelado pra mim. Realmente tá vazio do que o Kirito falou. Vazio. Quando você chega nessa curvinha aí. Deixa aqui, eu fazer o teste aqui. Hatterlingers! Calma que eu não tô totalmente. Eu parei aqui, tá? Tá bom. Tá em choque? Calma! Calma! E só que no joga Warhammer fica logo com medo de uma metralhadora. É, quem conhece o Warhammer? Vamos fazer a curvinha então, já que você não quer fazer. E aí, é tipo, ainda é ambiciosa, só que ia ser metagame. Boa sorte. Fica. E aí? Hã? Você vai fazer a curvinha? Eu tô fuloso. Ah, eu vou, tipo... Tentar vir pra cá, assim, ó. Só que bem discreto, tipo... Você já fez seu teste. Na pontinha do pé. Na pontinha do pé. Você já fez seu teste. Vamos ver se você vai passar ou não. Ele vai fazer o teste dele, mano. Na pontinha do pé, na pontinha do pé, na pontinha do pé. Não pegou, não pegou, não pegou. Empate é por efeito. Empate. Vamos dar isso uma desempatada aí, vai. Empate, desempata. Vamos lá, assim, mais de novo, ó, furtividade. Ele na tem verdade, mais Zang, na verdade, quem tem o maior modificador? O Alan. Mais 10 com mais 8. É. Primeiro modificador, depois desempate. Mas se quiser desempate, também dá pra fazer. Ah, se quiser, eu faço, eu jogo. Bom, aqui. Eu tô longe, cara, eu não posso te ajudar mais, não. É, realmente. Não, se eu morrer, cadê que é o bagulho? Eu acho o desempate mais maneiro. É, eu também acho. Desempate, também bora, acho. Desempate. Mais emoção no game. Então bora, vai. É tua hora de brilhar, hein, Zang. Furtividade de novo. Vai lá, tá fácil, hein? Crita positivo, crita positivo. Ah, boa. Tá bom, vai. É, você passa pro lado pro outro aqui. Ô, nada viciado. E aí? E aí, eu não, nem enxerguei o que é? Cara, você vê que tem a galerinha ali, ó. Deixa eu ver lá aqui, peraí. Esse carinha aqui. Os caras bem armados. Os caras é gente boa. Esse daqui. E você vê esse outro aqui também. Essa galerinha que tá lá. Aparentemente tem aquela plataforma lá de madeira também. Tá, ok, mas eu não chego. Não, eu não tô enxergando o dispositivo. A arma. Não, parece exatamente esse negócio que ele tá carregando aí na frente. Ah, tá, peraí. Isso aqui, ó. Ah, tá, é as mini metranca aqui, beleza. Bom, se eu passar de volta aqui, eles vão me... Eu vou ter que fazer teste de novo, né? Provavelmente. Será? Será? Eita. Então vamos, vai, pra dar mais graça essa porra. Eu vou ter que avisar o pessoal, né, pô? Pra dar mais graça. Agora que se as matado. Palavras do tumulto aí. Olha lá, 21 vai. De novo é seu teste, vamos ver. Ai, caralho. Ai, ah, quando você passa pra voltar pra avisar o amiguinho de vocês. Eu não joguei muito. Ah, você não jogou 21 ali, pô. É 21, mano. Porque da última vez foi empate. Mas aquele ali foi empate.
Foi pro empate. Então joga de novo. É verdade, tem que jogar, é verdade. Boa. Nossa. Devia ter ficado com 21 quando eu deixei. Deveria ter ficado com 21. Cara, você passa ali correndo, cara, e agora você vê ali a luz acendendo na base aqui da arma, e você escuta aquele barulhinho da alavanca mais ou menos. E começa a dar uma chuva de balas em você, cara. 27, acerta? Acerta, meu. Cara, você toma pelo menos aí uns 5, 6 tiros que te acerta, velho, no corpo, enquanto você passa correndo pro outro lado. 5, 6 tiros, tá porra. A gente escuta o caos, né? Sim, vocês escutaram os tiros. Ah, mas acho que eu preciso de ajuda, vambora. É, vamos pra cima. Vamos. Ok. Dá pra usar atletismo pra saber até onde que vai? Eu vou usar, eu vou pode usar andar ali por enquanto. Vou usar durão só pra diminuir melhor. Eu vou. Tá. Chegando perto, eu vou querer entrar em furtividade. Mas não pode entrar na parede. A gente chega perto e aí? É, tem uns caras bem armados ali, viu, filho? Eu tomei 5 tiros aqui. Vocês viram até os buracos nele. É. E quando vocês olha se escondem aqui aí pensando na estratégia, só pra não ficar um silêncio mortal, aí vocês escutam uns ratinhos falando: vocês já atrapalharam muito a nossa operação, sim, sim. Agora é o fim da linha. Nenhum de vocês vai passar aqui. Eu vou falar mais. Cochicho. Alguém ainda tem bomba? Eu vou puxar. Tem um monte de corda aí? Ô, Leandro, só tem uma dúvida. No caso, eu usei durão pra diminuir pela metade, só que metade de 3 é 6,5. É sempre arredonda pra baixo, é 6. Pra baixo. Isso. Eu vou com 2 aí. Ô, Kirin, ainda tem a corda aí? Ah, o cara que acorda de novo, mano. Olha pra ti. Cara, a corda tá na mão do Cartura aqui. Usou com mordaço. Não, eu peguei só um pedaço da corda, né? É verdade, a corda tinha 7,5 metros. Aí eu vou. Aí eu vou puxar as bombas que eu achei lá do veneno. Vamos. Lembra aquilo que você fez na aranha? Isso é um veneno, cara. Eu não acho que funciona desse jeito. E por essas coisas dá errado se você errar. E eles vivem constantemente com isso, cara. O que tu acha que isso vai causar um grande efeito neles? Última vez que eles tomou, levou uma dessa no corpo durante o combate, só afetou ele. Levou isso aí? Não entendi o que tu falou. Última vez que que combateu corpo a corpo com um mês e ele foi jogar a bomba que acertou o amigo, funcionou no amigo. Depende, tá de máscara os caras? Que são uma bomba de gás. Eles estão de máscara, né? Cara, a gente tem bomba que explode e faz boom. O que vocês estão falando? Realmente, né? É. Tacar essa merda. Cara, faz boom, mata todo mundo. Eu não tô entendendo. Pelo que eu vi, tá todo mundo aglomerado ali mesmo. Uma granada ia ser bem bacana ali. Uma granada de fragmentação. O quê? Deixa eu arremessar aquele negócio. Vou arremessar esse negócio logo, gente. Tá, mas você... Tô com um monte de granada aqui. Cara, eu vou junto com você, eu não sei o que é, eu não vi o que é. Eu posso ir junto. É rato. Pelo que eu vi, são ratos. Não são ratos, só que estão bem armados. Eu olho pra vocês e falo assim, qual de vocês é melhor com pontaria aqui? Eu sou muito bom de pontaria. Talvez os atiradores. Saúde. Ô, Zang, deixa eu fazer uma pergunta. Eu tenho uma skill que ela diz assim, quando eu ativar um ataque, eu posso ativar o combate defensivo. Se eu der, sei lá, um murro na parede ou um tabef assim no Boris, eu posso ativar a habilidade? Ah, isso que é demais, né, amigo? Zang, eu vou... Existe alguma coisa que dá defesa? Armadura. Não, que dá, tipo, eu posso andar em modo defensivo, alguma coisa parecida? A única coisa que faz é isso aqui que eu tenho. Mas pra poder ativar. Sejam criativos, vamos lá. Esse seu carinha aí, Cartorak, só é um personagem com lança ou tem escudo também? Só lança, fi. Ah, tá. Então, beleza. Pô, lance todo mundo. Tá todo mundo de boa aí? Ninguém tá. Tipo, o Nalin que tá na frente, o que você tá fazendo, Nalin? Cara, eu tô. Eu tinha falado da bomba aí, da ideia, mas eu tô meio que agachado, tá ligado? Vamos pra Zang, tem algum carrinho aqui? Não exatamente aí, mas aqui atrás de vocês brigaram tem um pompado.
É, eu olho pro pessoal e digo assim, por que vocês não pegam um carrinho, enchem eles de bomba e colocam alguma coisa pra detonar? Meu Deus. E joga ele lá pra frente. Cara, faz o seguinte, me dá uma bomba aqui, vai. Me dá uma bomba. Eu estendo a mão assim. Eu dou uma bomba. Dá uma bomba? Vai lá, arremessa. Dou. Cara, eu na base do 100% foda-se do tanque, viro aqui assim, pego tipo a linha certinho, tá ligado? E taco lá no espalho. Primeiro faz um reflexo pra mim. Aham. Perfeito. Preciso fazer o meu, acho, né? Mas enfim. Cara, quando você puxa a bomba... Só que você... Calma. Calma, Leandro. Ah, sua merda. A habilidade que o Leandro odeia. É tudo quebrado esse negócio aí. Tem zero necessidade desse negócio. Isso é tirar a graça do pau. Ah, tira totalmente a graça da RNG esse negócio aí. É muito sem graça. Eu nunca pegaria esse aqui na minha vida jogando RPG. Cara, você joga a granada ali na plataforma, acerta ali o... Ah, faz pontaria, esqueci de falar pontaria. Verdade. É, pontaria também, né? Pontaria. Tem a chance da granada voltar na rede, mano. Boa! Aê! De novo, quer ver? Karma instantâneo. Não, nem vai terminar sem mana. Isso, uma vez para cada sem teste, mano. Ok. Tá bom. É por teste, é. Isso, é gasto de gás chamando toda aqui, exatamente. Tinha que aumentar a mana dessas habilidades. Nossa, velho. Pô, é mais 3, né? Beleza, deixa eu ver se eu consigo fazer uma coisinha aqui agora. Maravilhoso, medo. Mano, duas atacadoras. É suficiente. Cara, você se banana inteiro, Nalin, pra fazer essa jogada sua, velho. Talvez porque você não sabia o que tava chegando ali pra você. Você achou que seria no máximo uma flechinha, um tiro, qualquer coisa do tipo. Mas, cara, quando você joga granada, cara, começa a vir aquela chuva de bala. E, cara, a granada explode no ar, velho. Não dá nem tempo de você chegar pros caras. Ok, eu volto assim. É, faz sentido. É, eu volto assim e falo, gente, não deu muito certo, não. Quando ele tava... Calma. Calma. Tenta acertar você, não acerta, né? Você tá sem armadura. Não, tô, mas minha base é 31. Ok. Então, tua base bem, é 31 tá sem armadura? Sim. Não, é bizarro. Sem armadura mágica, né? Aqui eu tenho armadura pesada, os caralho. Armadura então, completa. Então diz que tá de armadura, pô, porque fica estranha essa afirmação. É, não, é que a armadura que tá falando. É que ele tem armadura de não sei o quê. Armadura de Kernels. É de e aí, de... qual é a próxima ideia do grupo? Eu tenho a ideia mais ousada aqui. Enquanto ele tá voltando, eu vou pra cima, eu não sei o que aconteceu. E vou tentar dar uma olhada pra atacar a granada também. Não, você conseguiu ouvir que explodiu no tempo da corrida? Um monte de barulho de alguma coisa acertando nada. Sim. Acertando ele? Para, não, é, tiro passando. Você começou o tiro, você escutou a bomba explodindo no caminho. E aí eu falei, gente, não deu muito certo, não. Zang, eu quero conjurar uma magia. Qual magia? Imagem espelhada. Tô gastando mais 2 PM. Pra ganhar mais uma cópia, e todas as minhas cópias, quando forem destruídas, vão estourar em luz e deixar a criatura ofuscada. Ok. Paguei buchei. E eu vou na frente pra distrair os tiros e você me enrola atrás, viu, pessoal? Tá bom. Vou indo na frente. Então, beleza, Kirei se joga na frente com as suas ilusões, vai ali os dois tiros do atacador quando desaparece com seus clones. Vai o Nala e o cara tô bom, duas dessas ilusões aí já vão pra fora, né? E ficam. É quando acerta que fica ofuscado? Quando erram, fica ofuscado. O primeiro acertou você, no caso, né? Não, por causa das ilusões, né? De dois. Cada um. Tá, então os dois estão ofuscados, eles ficam com menos 2, né? Se não me engano. Sim, menos. Teste de ataque. É, menos 2 teste de ataque e percepção, beleza. Ok. E você consegue chegar mais perto com as ilusões agora. E agora, qual é o próximo passo? Atacar! Eu vou junto com ele lá. Eu vejo ele correndo, eu vou correndo junto. É, ele já tinha falado pra vocês irem correndo junto. Ah, tá. Sim, puxa, porque eu venho pra cá. A gente tava junto logo na sequência. Agora. Né? Vai manter a iniciativa ou roto de novo? Foi, gastei. Bom, se não tem mais nenhuma ideia mirabolante, então a gente vai pra iniciativa. Vamos lá. Vamos.
Na além. Zang pensando, né? Vamos fazer alguma coisa. Bola em estratégia. Estratégia vai pra cima. Pô, eu deixei muitas estratégias aí à disposição, mas... Okay. É, eu falei uma, mas literalmente cagaram porque eu falei, então... A ideia da Kalisto foi top mesmo. Então, eu fiquei com medo só porque eu acho que ela poderia passar reto. Já foi o tempo de arrependimento. Tá. Não, mas eu achei que poderia passar. É, porra, só obviamente que engajar aqui. Explodir. Né? Aqui também é alto ou não? A escada fica por aqui, ó. Por aqui? Tá. Mas eu tô enxergando? Peraí... Escura aí, como é que tu tá enxergando? Você não enxerga. Ah, mas então eu não sei onde é a escada. Eu só tô, tipo, eu vou de onde veio os cheiros. Ok, agora... Kirei. Linha reta, imagino que eu tenho linha de investida. É, mas tem a plataforma. Acrobacia. Vai lá. Ninja Gaiden. Beleza. Vamos lá. Cara, você dá acrobacia e cai ali do lado da rata tragadora, entre uma praga tempestuosa e a rata tragadora. Demorei pra aprender a falar isso também. E minha língua é presa. Qual foi a ação do patrão? Eu acho que quando você faz acrobacia andando, você consegue ir pra cá ainda. Se a gente tiver enganado. Ok. Tá, você quis bater em quem? Na praga ou na metralhadora? A distância. Tá. Deixa eu só pegar os dados dela que eu tinha esquecido de anotar. Essa cena foi do mínimo interessante. 3, 4 Kirei. Foram dois construídos, explodiram em luz e eu cheguei voando. Isso aí. Beleza, você dá um corte ali na rata tragadora, no flanco esquerdo dela, que ela tava esperando você subir aí tão rápido. Machuca ela ali com 16 de dano com um corte. Agora é o Alwyn. Bom, aqui provavelmente eu só tenho visão desses caras aqui só. Esse aqui eu não tenho, né? Por causa da parede aqui. Uhum. Tá, então eu vou tentar acertar esse aqui. Vai lá. Eu vou usar a marca da presa nele, level 2 também. Você foi no a distância, né? É, isso. Esse aqui. Tá. 15 de dano. Beleza, você acerta ali um tirambaço na rata tragadora, machuca ali o primeiro operador da máquina, mas ele ainda tá de pé. Beleza. Boris? Pra eu jogar essa bomba de veneno, ela usa ação completa também? Sim. Então vou vir até... Vim até aqui. Inclusive, bora, você guardou isso aí na sua bolsa, né? Guardei. Agora você vai entender então por que o Globardeiro tem um dispositivo próprio pra guardar esse tipo de coisa. Cara, a sua bolsa, ela tá... exalando um gás aí em cima de você, velho. Faz um teste pra mim de fortitude aí. Meu Deus. Gás mostarda. Cara, você, sem pensar muito, quando você guardou a coisa na bolsa aí, você esqueceu do motivo por que o Globardeiro utiliza máscara. E, cara, o gás ele começa a impregnar na sua narina, velho. E você toma aí de brinde pra casa. 3 de dano venenoso pra você. E você sente que o gás ele entrou no seu pulmão com gosto. E você vai tomar esse 3 por 4 turnos. Esse foi o primeiro. Gás vai espingar. Deve fazer mais alguma coisa? Não. Ok. Ué. Kartorek. Atletismo. E vou pra cima. Manda aí. Aproveita que o pessoal tá cego. Beleza.
16. Aí foi 7. Eles estão tudo lá em cima. Sim. Cara, até aqui pra ficar meio que cover desse cara. Beleza. Calisto. Ok. Eu dou... Como eu não consigo só andando, eu dou um atletismo pra tentar chegar o mais próximo do... Kirei. Tá. Só atualizar aqui a página que... Ficha não tá caindo aqui. Travou? Ah, tá. Ok. Tem que usar o olho pra os cones mais vezes, não é útil. Tá ok. Usar essa engolha ofuscar mais vezes, é mais útil. O problema é que a PT vai junto. 1, 2, 3, 4, 5. Pior que não, esse negócio de ofuscar é inimigo que é. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza. Agora são os monstrinhos. Bom, já que tem visitas aqui todo em cima, mundo... a praga ela só vira aqui. Inclusive tinha uma aqui que eu esqueci de revelar, desculpa. Esse daqui também vai virar pra cá. Esse aqui vai virar pra cá. E essa praga vem pra cá. E essa daqui vem pra cá. É bom que morrer primeiro depois ataca. Vamos lá, essa aqui pode fechar. Bom, um tiro é no Kirei, o primeiro. Mais uma vez vem aquela alavanca barulhenta. Vai tirar corpo a corpo. Tá tirando corpo a corpo? Tá. Eu tenho a pena lascada. Vou lembrar o que é. 30 te acerta? Com certeza. Na verdade, 32, né? Tá flanqueando. E o outro é na Calisto. Ainda bem que tomei 6 de dano, tô com RD10 e a proteção. 21 acerta, Calisto? Não. Tá, agora é uma espadada. É no Kirei. 25 acerta? Com os cones ficou 24, não acerta. Mas os danos foi zerado por causa da RD. Tá, e as outras duas é na Calisto. 24 e 15, não acerta, beleza. Então, cara, vocês só tomam aí os tiros, né? Do... Na verdade, acho que. É, só o Kirei tomou o tiro ali. E o restante, cara, passa batido ali os tiros, os cortes das criaturas. Vocês não tem nenhum problema quanto a isso. Nalen, você? Cara, agora que eu tô aqui, que eu tô enxergando melhor, né? Agora está, porque a cara está iluminando tudo. Eu é pra subir, é o quê mesmo? É um atletismo? Acrobacia, é. Atletismo, você que sabe, a gente que você quer subir, mano. Eu consigo subir aqui, mesmo com esse rato aqui ou não? Você pode subir aqui. Posso subir aqui? Tá, vou subir então. Atletismo. Aí, consigo? Sim. Tá, então suba aqui. Tem bastante base horizontal pra você escalar. Só que isso foi a minha ação padrão, né? Eu considero movimento. Pode ser movimento? Então porque eu quero bater ainda. Ah, eu vou bater então nesse carinha aqui na minha frente. Beleza, cara, você dá uma trilhentada nele ali. Eu vou ficar puto. Hã? Se ele lançar um teste reflexo, eu vou ficar puto. Difícil, com todo esse maquinário nas costas. Cara, você dá uma cutucada ali, mesmo tendo dois alvos pra você acertar, você tem a capacidade de errar os dois e não acerta o golpe, velho. Oh yeah. É foda, hein? Ai, velho. Kirei. Ataque na rata narradora. Manda. Sem pensamento. Não, com pensamento, você não tá em fúria. Beleza, 23 de dano. Você dá um cortezaço ali na rata narradora, cara. Você praticamente corta o primeiro de forma que você desabilita o tiro que vem do tanque do que tá de trás, velho. Então esse aí tá sem conseguir dar tiro agora. Obrigado, Deus. Alwyn. Tá escondidinho aí no fundo. Eu vou me aproximar. Vou dar um tiro nesse aqui, que é o que. Beleza, você tá bem machucado já, manda. É o que eu mais tenho visão. Dá um tiro comum mesmo. Boa.
Cara, depois que o Kirei desativa a arma, velho, você manda uma flecha, você atravessa praticamente a cabeça do primeiro e acerta a cabeça do segundo, tum, e a flecha para com a ponta praticamente atravessando pro seu lado, Kirei. Aí o bicho cai morto no chão. Boa! Ainda bem que tem a mira boa. Vou tirar ele pra não ficar bagunçado. Boris, tem alguém na microfonia. Microfonia aí. Alô? Opa. Alô? Oi? É você, Boris. Ué. Ué. Não, a microfonia? Parou. Não, parou, mas você parou, agora pode ganhar. É o turno também. Ai. Opa. É, sei o que eu sei. Eu vou... Tem. Puxar o mosquete e dar um tiro nesse daqui. Tá bom. Vou jogar a marca. Vou acumular mais um bônus. Você tem um pequeno probleminha aí, né? A sua mira. Uma parede. Concreto. Tem parede aqui? Sim. Ah, é verdade aqui. Tá, daí dá. Então, é que você fica entre os quadrados, aí me foge. É aqui, dá. É que é difícil não ficar nos quadrados por causa do. Só para de brilhar, mano. É, então. Desativa essa porra aí, cara. Aí eu não enxergo pra tirar. Aí, pra você. Mas ela tá, a Kalista tá brilhando em cima do bicho lá. Mano. Exatamente. O Purina. Serviu também dois. Vou cruzar pra esse lado daqui. E dar um tiro nesse, sem marca. Ok. Ok, vai lá. Só deve falar um crítico. Ó. Você... Cara, você dá um tirambaço ali na... Na ratatradora, cara, você acerta o de trás aqui que tava atirando, fazendo, na verdade, passando o combustível pra atirar, né? Você também acerta o tanque dele, velho, de forma que você desabilita o tanque, mas de qualquer forma a criatura morreu com o seu tirambaço pela atravessada. Sim, o tanque explodiu um pouquinho aí. Você quer ganhar? Felizmente não foi o suficiente pra causar um dano em área, não é tão volátil quanto a lança chamas. É, agora, Karthurak. Eu vou... Daqui eu alcanço aí, eles ainda, lá em cima. É, um D4 que eu tenho que rolar. É, do dano aí. Pode rolar aí, um D4, Boris, desculpa, eu esqueci. Eu alcanço o cara aqui, né? Daqui. Tá, eu ando até aí, eu vou dar um ataque pesado nele, jogando ele pra baixo, tentando empurrar ele. Beleza. Então, deixa eu só achar aqui o ataque pesado. Eu vou tentar empurrar ele pra baixo. Tá, vamos ver. Beleza, você consegue. Só deixa eu tirar a vida primeiro aqui. 11. Cara, você dá uma pancada com a barra ali puxando o bicho pra baixo. Ele cai de costas, deixando que tava esperando o golpe vindo de baixo. E ele leva pra casa aí da queda baixa que ele teve. Mais 6 de dano que ele caiu de costas aí na pancada. Boa. Beleza, agora é... Calisto. Tem ainda 3 vivos, não é isso? Eu tô enganado. Isso. Tem um que literalmente tá de frente comigo com o Nalen, não é isso? Isso. Tá sendo flanqueado por mim e por você. Eu vou dar o ataque que eu sempre tô dando, vou gastar um de mana pra poder fazer isso. Tá. Nossa. Beleza, você dá um pancadão ali na criatura, machuca ela deveras. Essa praga tá bem machucada já também. Na de nada, hein, gente. Aqueles meus erros críticos balancearam o jogo pra vocês estarem tudo tirando o acerto crítico agora. É, alguém tem que fazer alguma coisa. Então, vem pra não começar a vir pro meu lado, não tirei um crítico hoje. É, mas você não tá nenhum dos lados. Na verdade, eu tiro o Zang. Na verdade, eu tiro o Zang. Na hora que me atacar. O assassino, é verdade. O assassino. Foi o único. Okay. Ainda mais, o mais poderoso. Não, o mais poderoso era o assassino, né?
Porque esse cara aqui, ele vai tentar levantar a cartola que ele levantou. Ele caiu. Eu vou dar uma bordoada nele. Caralho. Você dá mais uma bordoada nele, cara. Ele tá zonzo já, mas ele ainda vai tentar bater aí com a força que sobrou dele, velho. 31, 32. 24 não acerta? Não. Beleza. Esse daqui vão tentar bater na Calista de novo. Espadada. Espadada. Não acerta nem os dois. Calista consegue bloquear os dois golpes com seu machado e afasta as pragas. Nalen, você? Cara, eu vou bater nesse que tá flanqueado aqui. Mitra. Beleza. 11 de dano nas costas ali da criatura. Também tá bem ferido essa praga agora. O flanqueado é bônus de acerto só, né? Tá. Tirei. Eu consigo. Quando tem dois flanqueando, qualquer quadrado que eu tiver vai flanquear pra mim também, né? Sim. Então eu vou chegar perto desse aqui e já bater. Eu vou bater. E já que eu tô flanqueando, tem um Thresh Valentão que eu ganho mais 2 de ataque e mais 2 de dano. Beleza. Mais um ataque aí. Ok, você finaliza a praga tempestuosa ali que os dois bateram com um corte diagonal ali e mais uma praga está morta no chão. Awen? Só sobrou esse e esse aqui, né? Sim. Esse aqui tá no topo também ou tá no chão? Não, ele é o cartão que derrubou ele. Tá, beleza. Então vou acertar esse aqui. Deixa eu ver se tem visão. Tem. Não, tirou. Ok, você acerta ali a flecha na praga, que tá distraída, engajada com as outras pessoas. Machuca ela um pouquinho ali no braço, mas ela ainda tá de pé. Boris? Caralho. 17 de dano na flechada, cara. Como está a praga que eu consigo ver? Como ela está? O quê? Como estão os ferimentos dessa praga? Essa aqui tá meio ferida, essa aqui tá muito ferida. Meio. Tá, eu vou recarregar e dar um tiro com o mosquete. Uhum. Olha! Beleza, você dá um tirambaço de mosquete ali, a praga praticamente ela é empurrada pra trás aqui e cai morta plataforma abaixo aqui. Deixa eu só virar de ponta cabeça. Kartorak. Eu só bordão nele, Zang. Só isso. Sem nada mais. Kartorak também finaliza a última praga tempestuosa e agora eu posso, com alegria, tirar esse fog. Porra, cara. Uma dúvida. A Satan treinadora tava de máscara também? Não. Mas Matheus quer botar a mão na tecnologia inimiga de qualquer forma, hein? Porque... Ele é um espião da CIA. Não, é que eu queria pegar a máscara pra eu parar de tomar dano de veneno. Não, elas não usam máscara. Zang, mas aqui só tem isso. Rato, oi? Aqui só tem isso? Só. Cara, o Krillin continua e vai embora. Sim, aparentemente ele tá descendo aí. Eu vou... Alguém quer essas bombas? Eu puxo as de veneno aqui. Por que a gente usaria isso? Pra jogar em alguém. E vocês veem que o Boris fala isso, com a cara dele meio mal, porque parece que ele não tá bem com esse negócio. Eu olho pra o setor do meu lado assim, olha, joga errado com o maluco ali. Eu olho pra ele, ele parece estar meio mal. Sim. Ah, ele pode ter ficado com essa doença do riso também. Enquanto isso tudo é risado. Eu falo, dá um cheirinho nisso. Aí eu chego com a mão com uma bomba nela. Essa mão, dá um cheirinho nisso. Vamos ver o que ele tá me deixando mal. Bom, deixa eu ver minha sabedoria aqui. Eu vou lá e cheiro, Zang. Tá, faz um fortitude aí. Caralho. Desgraça, cara. Ué, você, é doença do riso? Não, cheira, é isso. É uma maria fedida, quase. Cara, você cheira, tem um cheiro que incomoda, mas não sente nada demais. Chega, Cristi, a pressão tá rápido.
Vai querer que... Cara. Não, eu prefiro que explode. Tá, eu vou colocar no... deixar elas no trilho pra se passar um carrinho e explodir elas. Cara, façam pra mim um teste de percepção aí, vocês que estão todos nesse canto maravilhoso do mapa agora. Que legal, né, cara? Eu ia falar uma coisa, agora deixa eu... Perceptível, hein? Mano, depois eu pensei, cara, se eu tivesse visto esse negócio, eu ia 100% falar, gente, eu só vou lá. Aí eu não enxerguei, não. Eu ia fazer o atletismo, correndo até aqui. Todo mundo, pode fazer. Percepção. Cara, esses ratos estão muito desenvolvidos. Cada beleza. Vez não é uma coisa muito difícil de perceber, então todos vocês conseguem perceber, tá? Seguindo esse corredor aqui do trilho, vocês veem que tá descendo. Cara, vocês escutam barulho assim de maquinário pesado, tá? Maquinário assim, barulhento, zero descrição. Alguma coisa assim, esmagada, quebrada, gritos de agonia, várias coisas diferentes, velho. Meu Deus. Só grito, recua. E saio descendo. Não parece que tá vindo pra cima de vocês, tá? Tá vindo de lá, mas não parece que tá vindo pra cima de vocês. Assustou. Realmente estamos chegando em São Paulo, cara. Nossa, que sacanagem. Sacanagem. Sim. Tá, então, mas o que que é? Tipo, Zan, você vai me instigar, cara. Eu vou lá ver. Aqui, dá pra ver lá pra baixo? Eu já tomei. Você vai ter que descer mais um pouquinho, velho. É o suficiente, já. Você não quer que eu mande a batedora profissional, não, velho? Vou desligar a luz por enquanto. E não tem nada de tesouro nesses bichos, Zang? Aparentemente o tesouro que eles estão guardando não tá aqui, velho. Então tem. O Zang é pra gente entrar mais a fundo, pegar esse baú, tá? Reoni. A gente tem que ir muito mais além. Ai, ai. Já dizia Seu Madruga, velho. Não é todo mundo que morre e deixa alguma coisa. Ainda bem que cortou. Cortou. Cortou a frase do Seu Madruga. Não é todo mundo que morre que deixa alguma coisa. É verdade. Verdade. Zan, eu consigo olhar na sala trabalhadora por munição? Cara, você consegue, mas a munição delas não é compatível com a sua. Tá. E aí? O que o grupo vai fazer agora? Eu olho pra vocês e aviso. O objetivo de vocês inicial era limpar essa área inicial. Vocês não sabem o que tem na próxima. E alguns estão um pouco feridos ainda e tem alguns que estão meio alterados devido ao veneno. Não é tão sábio continuar, tá? Quer voltar a acampar e depois voltar? É melhor. O problema é que se a gente acampar na parte de cima, tem aqueles corvos. Morre corvos. De noite, eles são mortos-vivos, eu não sei se eles vão ficar o se tempo todo ali. Se ao menos tivesse uma caverna na ilha, né, gente? Ou uma taverna, quer dizer? Então. Mas se tivesse uma taverna. Mas tá o pessoal vivo lá na taverna? Não lembro. Cara, tinha uma taverna, né? Tinha uma taverna. O Nicolas tá muito em Nárnia. Eu tô, mano. Eu tava pra voltar, Nicolas, cara. A gente pode voltar pra mais ou menos pra floresta. Mais próximo que eu acho mais seguro. Lá perto, aquela floresta perto do lago? Sim, muito mais seguro do que ficar na porta de entrada. É. E acampar por lá. Vamos. Pelo bem da descanso de todos. Pode Trago ser. Amanhã pode ser que quando a gente volte aqui em outro dia, isso aqui esteja entupido de defesa, né? Olha, eu... Com certeza vão se reagrupar. Ou vocês estão muito preocupados com o que tem lá embaixo? Talvez não. Eu não sei quanto de qualidade de equipamento eles seriam a mais pelo dano que a gente causou para repor totalmente o dano que a gente causou. Então, pouco tempo. A gente pode também armar algumas armadilhas para caso ele voltar ativando. Bom, enquanto vocês ficam conversando sobre o que fazer aí, vocês ainda continuam escutando os gritos de agonia, diversos tons diferentes, tipos diferentes, e não parecem todos desses. É assustador. Aí, todo mundo, né, Zang? Eu quero tentar, pelo meu conhecimento de sobrevivência, reconhecer os gritos. Vai lá. Percepção. Tem de humano, Zang, no meio? Humano, não. Então eu tô... Elfo?
Coisas humanoides que não sejam neutras, boas. Você escuta, aparentemente, barulho de lobos lá dentro, Boris. Lobos? Oh, caraca. Sim. E entre outras criaturas. Ah, mas tem um... Nenhum de um humanoide, mas humanoide normal. Não. Nos que a gente conhece no dia a dia. É o bom. O que você conhece no dia a dia? Um homem-gato, um lagarto? Gato, um lagarto, um elfo. Não. Um humano, não. Um outro elfo. Eu não um sou druida da PT, que... então pra mim tudo faz. Tem druida da PT? Eu. Só tem animais lá. Exatamente. Então... Os grisos. Ah, melhor recuar, gente. Melhor... Vamos acampar. Ó, se eles tiverem os brigando entre si e esses gritos forem deles mesmo, melhor pra gente. Dá pra usar, dá pra armar algum tipo de armadilha com corda e bomba, tipo pra quando passarem na corda, ativarem a bomba e explodir? Sim, você consegue. Ah, mas você tem latinagem pra fazer isso? É, eu tô querendo só saber se pode, porque eu vou pedir pra alguém mais especial fazer. Eu não faço a mínima ideia como é que faz isso. É as armadilhas, se eu não me engano. E tem outra coisa, né? E se passar só em escape escravo? Não compensa usar essa bomba em qualquer coisa. Mano, tem essas bombas daqui, eu aponto pro canto que eu deixei as bombas no treino de veneno. Ah, você largou lá? É. É, eu deixei lá, já. No treino pra se passar alguma coisa. Como tá o estado da fumaça lá que ele deixou, Zé? Tá mais ou menos. Dá pra ver que tá sem fumaça, mas... Pô, vamos se afastar dessas bombas, porque se passar um carrinho, vai subir a fumaça e a gente vai ficar envenenado. Então, vamos só sair. Aí você fala isso e passa o carrinho agora, cadê? E eu saio me movimentando. É mais simples, eu vou até lá, pego as bombas e coloco aqui. Ó, ganho até uma inteligência depois dessa. Nossa! Caralho! Que inteligência! Eu me sinto muito inteligente. Que isso, hein? Doeu até o cérebro depois dessa. Tem outra coisa. Aquele meio do Patrick com as engrenagens no cérebro. É. A Calista tá indo embora, então? Vamos. A gente vai ter que descansar, então, antes de fazer qualquer fazendo coisa. Fazendo um trenzinho. E tentar descansar, ver como é que tá aquela entrada da caverna, né? Com eles certeza, tempo descansar, porque eles já estão há um bom tempo aqui. Se eles quiserem sair, tudo bem. Se não, eu continuo. Qualquer coisa, se vier os corvos, Nalen fala, já que parece que ele consegue entender, bota ordem nos corvos e manda eles correr pra longe, né? Eu não tenho boas lembranças disso. Ele controla mortos-vivos? Não, ele fala com animais. Bom, vocês saem lá fora, tá? Questão de tarde, assim, tá? Perto da noite. Vocês aparentemente têm uma caminhada tranquila até o lugar da cachoeira. Vocês querem acampar. Uhum, vocês chegam aqui, nesse micro oásis, nessa imensidão devastada, onde vocês podem descansar em paz. Glória a Deus. Quero ver se a água é limpa e encher o meu cantil. Aparentemente a água tá limpa. Eu tenho barraca, eu quero armar ela. A barraca é. Eu lembro que dá. Dá algumas coisinhas, deixa eu ler aqui. Eu vou querer aproveitar, tomar um banho na água. Pra ver se tiver. Vou afiar o fedor do veneno. Muita carne errada na minha lâmina. Afiar ela. Vamos por partes aqui então, né, Zang? Eu vou comer uma ração de mana. Uhum. Eu vou fazer um descanso cru no mesmo. Sem nada de ração. Ração normal. Vou comer uma ração normal. Deixa eu ver aqui uma, fazer uma sua. Vai ser um descanso comum, imagina. Isso, vocês estão num lugar mil maravilhas. Quantas horas de descanso? 8 horas? É. Ok. Enquanto isso, imaginamos que os animais estão sofrendo bastante. Cara, tu nem sabe se é animal que tá sofrendo, se não tá sendo transformado em alguma coisa. Então, esquece isso por enquanto. Ó, a barraca que eu tenho aqui, ela tem saco de dormir pra duas pessoas. Oh. É... Mais dois em testes de sobrevivência para acampar. Dois. É, quem quer montar acampamento aí? É uma boa, vamos lá. Cadê os caras da sobrevivência aí? Eu faço aqui, eu vou pegar folhas ali da árvore, tentar pegar uns pedaços de madeira, arrancar com o meu...
arrancar com, tipo, uns pedaços de galho ali e tal. É, a barraca que eu tenho aqui já é com uma lona já, útil e tal. Tô foda, mano, aí. Preciso do nível. Beleza, você monta lá uma fogueira improvisada ali, uns galhos, folhas secas que você encontra na, nesse matinho que tem aí na região. Alguém mais tem barraca ou é só o Alwin? Tem um saco de dormir comigo. Saco de dormir. Tá, então essa barraca aqui é do VIP e de quem mais ele convidar pra dentro. Do VIP. Quem tiver mais machucado, né? Acho que é melhor pra... Realmente. Não tem nem problema do meu relento, já aviso muitas vezes. Eu vou comer uma ração de viagem também, tá? Ração de viagem é só... Tô precisando mais de fome. Isso, a ração de mana cura 1 de 4 a mais de mana. Uhum. Se alguém quiser a ração de mana, eu tenho aqui comigo. Eu ia gostar de um. Alguém aceita uma ração de de vitamina? Vitamina é? O que é vitamina? Cara, eu olho pra essa frase que ele fala e olho com o olho meu, os olhos meus tortos, assim, tipo, nada, nada. Uhum. Drogas. É, vitamina da área. Temporária. É mais 2 no modo de construção temporário, para o descanso, e mais 5 PV temporário. E quem me pediu a ração de mana aí, pode comer que eu já tirei daqui. Acho que foi o Alan. É, eu não quero não, Zen. Pode jogar, é 1 de 4. Beleza. Alex. Nossa, como é bom ter inteligência alta e ficar fumando com qualquer descanso. Beleza. É maravilhoso isso. É, sempre esqueço qual é o comando da nossa da mana, velho. Me chama daqui da vida, da mana. No da mano, riozinho tem algum peixe? Quê? No riozinho, no lago tem algum peixe? Tem. Vou tentar pegar pescar alguns. Vai lá, sobrevivência. Cara, eu vejo ele fazendo isso daí, eu chego lá pra ajudar também. Só que daí, no caso, eu vou tentar pescar com o meu tridente. Atrai ele, chama eles. Ô, psiu, vem cá, rapidão. Chega perto aqui. Meu Deus. Tem a cara dentro da água. Você pega uns 5 peixes aí, Boris. Ô, Leandro, eu consigo entender os peixes? Aí eu falo. Não fora d'água. Eu vou enfiar minha cabeça debaixo d'água e ver. Opa, tem alguém aqui? Você respira embaixo d'água? Cara, né? Eles veem você falando assim com eles, mas pra eles tá tipo... Ah. Porque você não é uma criatura aquática. É, não, tipo... Exatamente. Eu vou tirar minha cabeça d'água e tentar pescar com o meu tridente. É, eu reparo que ele fez isso? De tentar falar com o peixe? Você viu que ele enfiou a cara na água. É bom lavar sua cara de vez em quando também. Então você pega... Como é bom. Você pega 8 peixes aí com a sua tridente. Beleza. Aí eu falo, janta de hoje. É, então, a gente vai lá e faz. Vou até tentei a fogueira ali já, não? Já, tá aqui, porra. Ah, tá, não vi. Faz o teste de sobrevivência pra limpar o peixe aí. Olha pra cá só. Ah, tem isso. Quero ver, não. Sobrevivência completa de sobrevivência. Aí de 5 testes, pá. Nossa. Mano, tudo que envolve secar corpos de caça, vocês são horríveis, né? Desculpa, gente. Então. 5 testes. O cara pegou, além do negócio do riso, o cara tá com infecção alimentar. Não, o Nari, o primeiro peixe que ele foi limpar, ele cortou a mão. Não, então, assim, eu em minha defesa, eu como coisa podre, tá? Então, assim, pô, o peixe pra mim eu como cru, entendeu? Não preciso limpar nem nada. E por que você tá limpando, então? Oi? Por quê? Tem que limpar. Então, o bot consegue limpar os peixes dele, de boa. Ah, então beleza. Cara, eu vejo eles limpando o Zang, eu vou na fé. Beleza. Cara, eu... 1, 2, 3... Eu faço mais bonito, o melhorzinho por 7, 8. Por cartona aqui. Pronto. Eu não aí vou na fé, eu não confio neles. Eu gosto da ração aqui. Tá, eu Natos, falo. É 1 PV vezes o nível vezes constituição. Que nem só a gata não mostra o peixe. É 1 PM vezes nível vezes multiplicador de int. Ela é etérea. Ela come... Só muda aqui o multiplicador, que um é constituição e o outro é então come aqui. Eu pego um dos peixes e dou pra ela. Vocês se alimentam aí, fica de barriguinha cheia e tal.
Aparentemente. Pode falar, pode falar. Desculpa. Não, nessas 8 horas vai passar o negócio do riso? Vamos ver. Aparentemente vocês têm uma noite tranquila de descanso, apesar do lugar que vocês estão não ser muito amigável agora. Mas talvez o barulho da cachoeira ajude a talvez abafar o barulho que vocês fizeram aí, coisa do tipo. Vocês têm uma noite de sono relativamente calma. Vocês escutam barulhos assim bem longínquos, ou se vocês acabam acordando durante a noite, mas nada que chegue a ameaçar vocês. Vocês acordam de manhã, um dia como qualquer outro, nesse lugar aí. Para alguns de vocês pode até parecer que foi um pesadelo onde vocês passaram agora naquela caverna, pelo tanto que alguns de vocês apanharam lá dentro. Ver o maquinário daquelas criaturas talvez também tenha causado um certo medo, causando uma qualidade de sono um pouco ruim, né, por causa disso. Mas no geral todos vocês descansam, e aparentemente, Cartora, que você realmente parou de ter aquela incontrolável vontade de dar risada, né? Glória, velho, glória. Ah, tá legal. Pô, esse negócio daí tira minha inteligência, tá me sentindo burro. Ué? Tá me sentindo burro. Desculpa perguntar, a cura como? Mesmo? A vida é cura? É um vez mais de constituição, um vez o seu nível. Um vez nível. Beleza. Ou seja, vai ser 9 vezes sua constituição. E a mana vai ser 9 vezes a sua inteligência. O modificador de inteligência. E aí, meus caras aventureiros, para onde agora? Cara, para cá. Volta, pra caverna de novo, né? Vamos voltar pra lá? Voltar. O que vocês acham, pessoal? Vamos pro quinto. A gente já deu uma boa sanada na parte superior. Olha. Agora chega na parte ruim. Olha os mortos-vivos. A gente pode liquidar um pouco de problema de cada. Então é isso que você tá querendo? Porque vocês vieram pra cá por quê? O principal objetivo. Por conta dos mortos-vivos. Os ratos realmente são um problema agora? Agora, relativamente não, mas esse é um problema. Se deixarmos eles aqui, como saímos? A ilha morreu. Eles não tem como sair da ilha se não tiverem um barco. As máquinas que ele tem, você acha que eles não conseguiriam fazer um barco? Ô, Leandro, enquanto eles estão cortando aí, eu vou desarmar a barraca aqui, tá? Beleza. Os recursos deles são escassos. O que eles podem fazer? Mal tem árvores aqui. E eles têm, será que eles chegam ao ponto de ter forja? Então é isso que você acha? Bom, eles conseguiram moldar metal. Um tanque que aguentou um disparo, provavelmente é de metal. Ô Zanga, as minas que a gente viu aqui, elas davam o que exatamente? Cobre, ferro... A mina que vocês exploraram lá de... Quando vocês chegaram aqui a primeira vez, os que vieram nessa ilha antes, né? Era, no geral, mais ferro que eles pegavam, mas eles estavam buscando ouro. Possui recursos metálicos de ferro e raramente pode aparecer até ouro, então é preocupante. Se vocês souberem moldar isso, fazer um barco não é impossível. Um barco de ferro? É afundar, não? Com inteligência, eu acho tudo possível, praticamente. Bom, eu já vi um barco voar, então... Onde que você viu um barco voar? Nas ilhas flutuantes. Nas ilhas flutuantes. Mas ele tinha um suporte, não? Não. Não exatamente. Era mais como um balão de ar quente muito potente. E a gente tem muito grande. O que significa a palavra suporte? Tô só contando vocês, vamos, gente, vocês estão bugando demais. Eu olho pra vocês e falo, pois bem, já que descansamos... Vocês chamam renda de estudante. Estamos ratos? Estamos pensando demais, vamos. Bom, vocês andam até lá, aparentemente também não tem nenhum problema ainda até lá. Cara, você tá se bufando, calma, velho, você tá passeando. Vou apagar o fogo aqui. Eu não vou andar sem escudo mais não, Zé. Aprendi a Os corvos ainda estão voando em cima? Na região da caverna dos Reis da Tomba, vocês estão andando lá, sim. E vocês conseguem andar até onde vocês estavam lá anteriormente. Aparentemente, aquele trecho todo continua vazio. Até onde vocês estavam antes. E os barulhos continuam lá na frente, velho. Onde vocês estavam. Tô escutando.
Tem algum tipo de... eles mexeram alguma coisa dos trilhos? Mexeram alguma coisa ou não? Aparentemente não. Ué. Bom, só passou uma noite, né? Acho que eles nem perceberam o que tava acontecendo aqui. Ou eles acham que a gente dormiu, ficou aqui. Eu não acho que isso seja provável. Talvez já... Já tenha uma guarita todos esperando do outro lado, mas tudo bem. Provável também, se eles não vieram. Então, como eu quero ver o que eram aqueles gritos de ontem. É, quer dizer, aqueles gritos não, aqueles barulho de bicho, de qualquer coisa. Os gritos continuam? Sim. Gritos, é, né? Barulho de mecânica, máquinas, coisas sendo arranhadas, muitos barulhos diferentes. Né? Então vamos ver. Tem um som de forja? Tem o quê? Som de metal batendo em metal? Como se tivesse. Tem sons similares a isso. É bom. Forja, pelos barulhos, parece que eles têm a capacidade. Ô, Zang, eu ativei minha aura, certo? Uhum. Em conjunto eu vou ativar. Aqui para a cena, a bênção da justiça. Quem tiver adjacente a mim durante a cena recebe de CA o meu botifador de carisma, que é 3. Uhum. Mais 3 céus. Pronto, é o que eu fiz por enquanto. Olha, André, ele, hein? Esse mais 3 é o menor dos problemas da sua build, amigo. Tá. A gente vai descendo então aqui, né? Bora. É, com cuidado, vamos indo. Ok, coloque a vendinha. Eu vou deixando as tochas aí a tocha na frente. Ai, mais meu. Aperta B aí, Alex. B? É. Ok, B de boa. Quando falar pra você tirar, você tira. Beleza. B de vai dar bosta. Primeiramente, vai dar vou colocar vocês aqui no mapa. Mendes, estamos entrando em Zarnagrund, quase. Tô sentindo que vai ter um Optimus Prime aí. Optimus Prime aqui. Aí a gente descobre, né, da onde vai ter um maquinário aí que vocês vão ver. Quase isso. Provavelmente pensando em Skaven. Skaven não tem robô, Matheus. Existe. Mas eles fazem implantes na. Vai vir o Ok. Deixa eu salvar isso daqui. Tá, isso aqui eu não vou fazer muita cerimônia não, porque é pra vocês verem tudo de cara mesmo, pra vocês poderem pensar em qualquer coisa que vier na mente de vocês. Então, amigos, tirem as vendas. Vocês chegam num lugar, cara, vocês veem de tudo, velho. Vocês veem onde o carrinho para, que é aqui. Aparentemente, esses guindastes jogam a pedra pra cá. Tem um monte de pedra sendo cortada em pedaços menores aqui pra ser processada. Depois vocês veem um encanamento que puxa essas pedras menores e aquece elas no caminho inteiro pra gerar o combustível que vocês viram das nossas chamas. Isso vocês conseguem ver tudo passando pelo cano, tá? Por isso que eu tô falando. E sendo despejado nesse reservatório aqui. E desse reservatório sai um outro cano aqui atrás que abastece todos esses negócios que vocês viram eles usando para combustíveis. Na direita, vocês veem jaulas com vários lobos. Lobos normais, não lobos ratos, igual vocês viram antes. E mais pra direita, vocês veem jaulas de como posso dizer? De modificações genéticas, né? Então vocês têm diversos tipos de criaturinhas, velho. Vocês têm aqui um ratinho normal. Desse rato eles pegaram um lobo, que virou esse bichinho aqui. Que virou esse bichinho aqui, que virou esse bichinho aqui. Que virou esse bichinho aqui, aqui e aqui. E experimentos com ogros, sabe-se lá de onde eles pegaram esse ogro, mas você sabe que ogros existem, do qual geraram, junto com o rato, esse bichinho aqui, esse bichinho aqui, esse bichinho aqui, e essa abominação que é uma mistura de tudo que vocês viram nessa sala. Quando vocês aparecem nessa sala, uma figura, um rato bem maior que os outros que vocês já enfrentaram, lá na frente, no caso esse daqui, ele se dirige a vocês. Sim, sim. Parece que vocês encontraram o caminho para o meu laboratório. Muito bem. Está na hora de testar as minhas criaturas em campo. Elas estavam ansiosas para conhecer vocês. Não queria estragar a surpresa, por isso não mandei nenhuma antes para falar com vocês. Mano, e amigos... Eu vou falar baixinho assim pro pessoal com o Xuxa, falar, gente,
Será que é muito certeza, se a gente tá com uma bomba naquele, tipo, aponto pra cá ali, se a gente tá com uma bomba ali, vai explodir a caverna inteira? Tipo, vai desabar a caverna, será? Sim, a gente morre. Ah, tá bom. E amigos, como agora é 11h40, eu vou deixar vocês com essa pulga atrás da orelha até semana que vem, porque senão não tem, vai ter gancho. Tem que ter um gancho, né, velho? Isso aqui vai dar. Pergunta... Pode falar. A pergunta mais importante: o nome desse senhor de guerra é científico? Não. É científico. Pode ser, mas pode ser. Ah, isso eu te falar aqui também. Aqui tem uma forja, né? Um campo de treinamento onde eles fazem as paradinhas deles aqui. Aqui atrás é destroços, que eles provavelmente usaram pra alguma coisa e não usam pra mais nada. Aqui vocês veem um projeto de uma coisa meio doida, né? Uma coisa meio doida aqui. Parece ser uma espécie de roda que tá sendo construída, mas ainda não tá pronto. Nossa. E aqui é o que dá energia pra tudo isso aqui funcionar, que eu falei pra vocês aqui anteriormente, né? E pra finalizar também, essa aqui é uma estátua com um grande rato gigante de chifres, aparentemente endeusado por eles. Tava escrevendo aqui. Então, como eu disse, vocês vão ter uma semana pra planejar e olhar esse mapa, estudar a estratégia e não sei o que. Vou dar todo esse tempo do mundo pra vocês pensarem o máximo possível, com calma, o que vocês podem fazer aqui. Então, pra vocês, deixa eu ver se me cortaram depois. Até a próxima parte e falou. Provavelmente é a última parte. Depende de vocês. Cara, seria muito legal chegar aqui, tacar uma bomba aqui e só vazar, entendeu? Ei, Leandro, aqui é só lixo, né? O quê? Aqui. É. É só nós. É onde a gente vai estar. Corpo jogado. Os lobos falam alguma coisa? É daí que tá vindo os barulhos, cara. Não, mas o que eles falam? É, eles estão pedindo pra sair, né? Ah, tá. Nada especial. Os gritos de agonia que vocês veem é daqui, ó. Essas partes que tem um... meio que uns raios que fica atravessando essas redomas que os bichos estão dentro. Já tem uma dica já, hein, o Nicolas? Pede ajuda pra esse lobo aí, fi. Então, tô pensando mesmo. Bom, fique pensando a semana toda, você vai ter tempo pra isso. Tem que ver como...